Gentileza de desligar a câmera, que a gente vai iniciar. Obrigada. Senhoras e senhores, boa tarde. Sejam bem-vindos ao webinar Programa Dinheiro Direto na Escola, PDDE, promovido pelo Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, FNDE. Os objetivos do nosso encontro são realizar uma capacitação do sistema do Programa Dinheiro Direto na Escola, PDDE Web, e acesso ao portal gov.br, assim como realizar o lançamento do game do PDDE. Informamos que as apresentações deste webinar foram construídas com base nas dúvidas enviadas pelos participantes no formulário de inscrição. Convidamos para abrir este evento o senhor Marcelo Ponte, presidente do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Muito boa tarde a todos. Agradeço a participação dos representantes das escolas, das unidades executoras, das secretarias municipais, estaduais e dos conselhos que se inscreveram e estão nos acompanhando nesse momento. Tive a informação agora recente que já são mais de 30 mil inscritos nesse evento. Por isso agradeço a participação e a inscrição de cada um de vocês. Não poderia deixar de saudar o diretor Pérez Amarante, diretor da DIRAE, seus coordenadores. E na pessoa dele eu saúdo também todos os servidores do FNDE. Agradeço ainda a parceria do Ministério da Economia, que nos atendeu prontamente para falar da plataforma gov.br. É importante dizer que o programa Dinheiro Direto na Escola, o PDDE, tem um amplo alcance a todas as escolas públicas de educação básica. Podem participar desse programa. É assim como todos nós nos organizamos neste evento, as informações e os sistemas que vocês precisam saber para se atualizarem e suas escolas receberem os referidos recursos. Em 2020, para vocês terem uma ideia, o PDDE repassou recursos de 118 para 118.877 escolas e 33,7 mil alunos, num repasse total de 1.795 milhões de reais distribuídos entre os valores dos PDDE básico e especial e das ações integradas com o PDDE emergencial. Tivemos ainda o Programa de Educação Conectado, o Novo Ensino Médio, o PDDE Água e Esgotamento Sanitário e o Escola Acessível. Diante desse desafio da pandemia de Covid, o FNDE adiantou em 2020 o repasse das duas parcelas do PDDE e, com a decisão do Ministério da Educação, instituiu o PDDE emergencial, já no final do ano. Uma medida suplementar ao PDDE básico, que prevê recursos para apoiar as escolas na adequação das estruturas e aquisição de materiais necessários para seguir os protocolos de segurança, com vistas à retomada das atividades presenciais, como, por exemplo, os recursos podem ser utilizados para a compra de álcool em gel, sabonete líquido, toalhas de papel e outros produtos de higiene, tais como latas de lixo com pedal, entre outros. Assim, eu queria reforçar que todas as escolas públicas brasileiras de educação básica podem participar do programa Dinheiro Direto na Escola nesse ano de 2021. E para isso, preciso fazer adesão ou atualização cadastral, conforme será explicado durante esse evento. É uma questão recorrente que eu venho. Dos meus atendimentos, sejam eles virtuais ou presenciais, essa necessidade dessa formação, esse know-how, sobretudo para os novos gestores, para que o recurso que chega até a ponta, que chega direto na escola, literalmente, ele seja bem aproveitado. Não é interesse do governo federal que esse dinheiro volte ou que ele não seja executado. Então, para isso é muito importante a participação de vocês e eu fico realmente muito feliz com esse público hoje que aqui participa. Para a gente dar efetividade para esse recurso que chega na conta da escola, direto para o diretor, dentro dessa discricionariedade. Vejo também grandes exemplos pelo país inteiro de diretores que fazem verdadeiros, por assim dizer, milagres com esse recurso que chega, né? E é isso que a gente quer. Só nas 2 últimas semanas, o FND já recebeu mais de 20 mil escolas já no nosso sistema. Com isso, já providenciaremos o pagamento
para essas novas inscritas, desde que estejam sem problemas nas prestações de contas dos recursos do ano anterior. É muito importante os novos gestores também terem essa visão de como está o ano de 2020, né? Nisso, a gente, durante o treinamento também, as pessoas vão orientar como fazer essa prestação de conta, como conduzir isso dentro dos nossos sistemas. Contamos com todos vocês que logo após as palestras de hoje, acessem o PDD Web, façam adesão ou atualização cadastral, a fim de que suas respectivas escolas sejam prontas para receber esses recursos durante o ano de 2021. Queria pedir ainda a cada um de vocês que acesse, que divulguem o Game PDDE e ouça os nossos podcasts que a Assessoria de Educação Corporativa do FNDE com tanto empenho preparou para vocês. Nós estamos trabalhando cada vez mais para apoiar os estados, municípios e as escolas, a fim de melhorar a qualidade de ensino do nosso Brasil. Queria, por fim, desejar um bom evento a todos. Contem com a nossa equipe, contem com o FNDE. Muito obrigado e muito boa tarde. Senhor presidente, agora convidamos o senhor Garigan Amarante, diretor de ações educacionais do FNDE. Boa tarde. Cumprimentando o presidente Marcelo Ponte, gostaria de cumprimentar todas as autoridades presentes. É com grande prazer que a Diretoria de Ações Educacionais, em parceria com a Assessoria de Educação Corporativa do FNDE, realiza mais este evento para levar orientações às gestoras e gestores e aos profissionais da rede de educação sobre o programa Dinheiro Direto na Escola. Assim, reforço as palavras do presidente do FNDE, Marcelo Ponte, de um agradecimento pela participação dos representantes das escolas, das unidades executoras, conselheiras e conselheiros, bem como das secretarias municipais e estaduais que se inscreveram e estão nos acompanhando neste momento. Conforme ele falou, são mais de 30 mil inscritos. Com base nessas informações que recebemos, para esses 30 mil inscritos para esse evento, sabemos que a maioria das pessoas que estão nos assistindo está assumindo pela primeira vez a gestão do programa Dinheiro Direto na Escola. Nesse sentido, reforço que os palestrantes que falarão aqui, daqui a pouco, prepararam as suas falas para tirar todas as dúvidas que vocês tiveram e enviaram para a gente. Teremos apresentações de profissionais dessa diretoria e do Ministério da Economia, que farão orientações detalhadas sobre como vocês poderão acessar os sistemas e atualizar o cadastro, para que suas escolas possam receber o recurso do programa Dinheiro Direto na Escola neste ano. Além disso, haverá o lançamento do game do PDDE e do podcast e do programa. Agradeço a forte parceria do Carlos Fortin e de toda a equipe da Assessoria de Educação Corporativa do FNDE pela criação do game e pela gravação dos podcasts e da organização deste evento conosco. Aproveito para convidar todos os participantes a entrarem nos próximos dias no canal do YouTube do FNDE e assistirem às outras palestras que realizamos sobre os programas a fim de apoiar novos gestores e as equipes da educação. As palestras de hoje também serão disponibilizadas no canal do YouTube do FNDE e vocês poderão assistir novamente, além de indicar para outras pessoas. Contem com a Diretoria de Ação de Educacionais do FNDE para tornar o programa Dinheiro Direto na Escola cada vez mais apto às realidades das escolas públicas brasileiras. E lembre-se, como o presidente do FNDE falou, Marcelo Pontes, todas as escolas públicas brasileiras de educação básica podem participar do programa Dinheiro Direto na Escola de 2021. Desejo a todos um excelente curso, um excelente trabalho e que todas as dúvidas sejam sanadas. Muito obrigada, senhor Garigan. Convidamos o senhor Jailson Dantas Medeiros, coordenador geral de apoio à manutenção escolar do FNDE, que falará sobre a atualização cadastral no programa Dinheiro Direto na Escola e o acesso ao portal gov.br. Boa tarde, Bruna. Boa tarde a todos e a todas. Agradecemos a presença do presidente Marcelo Ponte e do diretor Garigan Amarante na abertura deste evento, bem como a parceria do coordenador da Assessoria de Educação Corporativa do FNDE, Carlos Fortini, e sua equipe, em especial a coordenadora de monitoramento e apoio à manutenção escolar, Michele Oliveira, que idealizou esse evento. Estamos muito contentes de termos aí mais de 30 mil inscritos,
E foi um grande prazer identificar, por meio das dúvidas, o quanto as pessoas, os gestores inscritos, estão preocupados e com vontade de executar o programa Dinheiro Direto na Escola da melhor forma possível. Foram várias dúvidas para além do tema do evento de hoje, isto é, sistema para atualização cadastral ou adesão ao PDDE. Destacamos aqui quatro perguntas que representam as dúvidas mais frequentes que surgiram. A primeira, em nome do Joaquim dos Santos, a função dele é professor do município de Iratuba, Amazonas, e ele pergunta: bom, sou de uma comunidade ribeirinha chamada Santo Antônio do Furo de Pacaúba, do município de Iratuba, Amazonas. A minha pergunta é por quê? Essas escolas ribeirinhas passam por várias dificuldades e elas não têm o mesmo investimento que uma escola da cidade. Dizem é porque não tem o mesmo número de alunos e onde os alunos e famílias são de renda muito baixa. Por que uma escola com 70 alunos tem o mesmo trabalho de uma escola com 100 alunos? Então, por que a diferença entre alunos ribeirinhos e os das cidades grandes? Boa tarde, professor Joaquim. No PDDE não há diferença de tratamento. Pelo contrário, qualquer escola pública da educação básica, assim como já foi reforçado aqui pelo nosso presidente, pelo nosso diretor, pode participar do programa. E os repasses são maiores para as escolas rurais ou ribeirinhas. E mesmo as escolas com menos de 50 alunos podem criar uma unidade executora para receber os recursos do programa. A segunda é de Rosineia, diretora de escola, Flor do Sertão, de Santa Catarina. Gostaria que fosse realizada a apresentação e funcionamento do PDDE. Diretora Rosineia, tudo bem? Há uma apresentação recente, feita em fevereiro pelo DAER, no encontro do PDDE com os novos gestores, que está disponível no YouTube do FNDE. A próxima pergunta é da Sirlene Lopes, ela é secretária de Angélica, do município de Angélica, Mato Grosso do Sul. Estou iniciando como secretária municipal de educação, com a equipe toda renovada, e não estou conseguindo acesso. Secretária Sirlene, esta foi uma colaboração da maior dos participantes, nova gestão e nova equipe. Orientamos que entre no site do FNDE, na parte do PDDE, há uma área para gestores e lá há o guia para efetuar o devido cadastro, dos programas de manutenção escolar para novos gestores. Este guia foi elaborado para apoiar as novas equipes dos municípios. Por último, José Wilson, ele é conselheiro de Beberibe, no Ceará. Se pode, no momento de aplicação dos recursos, realizar reunião por webconferência? E para registro na ata das reuniões do Conselho, posso descrever na ata o que foi conversado na webconferência com os conselheiros e, ao fim da videoconferência, ler como ficou escrito as decisões de aplicação dos recursos e se a forma de assinar a ata pode ser feita posteriormente conforme a frequência de participação na webconferência, em uma visita à escola dos participantes no cronograma organizado pelos gestores da escola. Boa tarde, conselheiro José. Sim, neste momento de pandemia, com as necessidades de isolamento, as reuniões podem sim ser por webconferência e a ata assinada isoladamente por cada um, sem problema nenhum. Agradecemos as demais perguntas enviadas. Os palestrantes irão, na medida do possível, respondê-los ao longo das suas apresentações. No mais, ressalto novamente o que o presidente do FNDE, Marcelo Ponte, e o diretor Garigan Amarante falaram. Todas as escolas públicas brasileiras da educação básica podem participar do programa Dinheiro Direto na Escola em 2021. Agora, iniciando esse bloco sobre a plataforma gov.br e o sistema PDDE Web, agradeço a especial participação do senhor Hudson Vinícius Mesquita, coordenador-geral de plataforma de serviços públicos digitais da Secretaria de Governo Digital do Ministério da Economia. Em seguida, teremos algumas orientações do técnico da Ermota, que trabalha aqui na nossa coordenação geral. E logo depois, Amanda Vargas, coordenadora de execução do PDDE, apresentará o sistema PDDE Web. Muito obrigado e um bom evento para todos.
Muito obrigada, senhor Jailson. Agora convidamos o senhor coordenador-geral de plataformas de serviços públicos digitais da Secretaria de Governo Digital do Ministério da Economia. Muito obrigado, Bruna. Boa tarde, pessoal. Espero encontrar todos bem. Agradecimento especial ao presidente Marcelo, ao diretor Darigan, a Michelle, que organizou e orquestrou todo esse evento, e ao Jailson pelo espaço, para a secretaria poder explicar um pouquinho sobre a plataforma, né, tirar algumas dúvidas de vocês. Bom, como a Bruna acabou de falar, eu sou o Hudson Mesquita, coordenador-geral de plataformas e serviços públicos digitais na Secretaria de Governo Digital, dentro do Ministério da Economia, que é uma secretaria que desenvolve e oferece aos órgãos plataformas tecnológicas que ajudem a acelerar o processo de transformação de serviço, oferta de serviços digitais para a sociedade. Isso vale para serviços para o cidadão, serviço entre os órgãos, serviço para as empresas. E no evento de hoje, eu vou focar especificamente na plataforma de autenticação, né, a plataforma GovBR é um escopo um pouco maior, inclui um portal que cataloga os serviços de governo, e dentro dela a gente tem a ferramenta de autenticação, que é a porta de entrada para os serviços que a gente vai estar explorando ao longo do dia de hoje, né, do PDDE. Eu montei a apresentação destacando as principais dúvidas que foram levantadas por vocês, né, no momento da inscrição. Então, eu organizei uma agenda em quatro grandes blocos aí. Falando um pouco do porquê utilizar o GovBR, a estratégia do governo e a utilização dessa plataforma. Entrando um pouco mais no detalhe do que é a plataforma, como ela funciona, como acessar, como utilizar. Compartilhar um pouco alguns números de uso dessa plataforma, né, que já é realidade há alguns anos dentro da administração. E, por fim, destacando mais algumas perguntas específicas da plataforma, como é o processo de suporte para o usuário e para o cidadão. Bom, falando então especificamente do porquê da plataforma GovBR. Até 2018, início de 2019, a gente tinha um cenário onde qualquer usuário de serviço digital, né, de serviços públicos ofertados pelo governo, ele tinha necessidade de decorar vários usuários, várias senhas para cada portal, para cada sistema de governo. Esse acesso era feito de uma forma, aqui na imagem exemplificada, Poder Social, CAC, SIGAC, ENEM, mas isso é uma realidade para os mais de 4 mil serviços ofertados pelo governo. Então, nosso desafio inicial era como resolver isso para o cidadão, né, simplificar essa interação dele com o governo no mundo digital, e, ao mesmo tempo, desonerar os órgãos de terem que cada um cuidar da sua plataforma de autenticação, das questões de segurança, de evolução dessas soluções, que, no final das contas, não é um negócio de nenhum órgão. Né? Então, com isso, a gente libera quem é da área de educação para focar nos sistemas e nos projetos, nos produtos voltados para a educação, a mesma coisa para a saúde, para a previdência. Então, esse foi o grande motivador na construção da plataforma. E hoje já é uma realidade neste cenário, né, onde para o cidadão ele interage com uma porta de entrada só, e a partir dali ele tem acesso a vários serviços. E a lógica da plataforma é, como todo mundo que utiliza necessariamente é uma pessoa, né, e a gente tem inclusive decreto que define que o CPF ele é suficiente para o cidadão poder interagir com o Estado, então necessariamente o acesso à plataforma é feito pelo CPF, né, que a gente aproveita já um identificador que todo mundo já tem. E esse identificador é sempre da pessoa que está interagindo. Então, mesmo nos casos onde a pessoa representa uma empresa ou uma instituição, né, no caso do nosso fórum aqui hoje, o controle de qual empresa, qual escola, qual instituição aquela pessoa representa é no sistema que fornece o serviço, né, aqui no caso o PDDE. Mas quem interage é sempre o cidadão e a plataforma é sempre pensada para ser o mais simples possível para o cidadão no momento dele interagir. Então, a gente já tem hoje alguns milhares de serviços integrados e a ideia é cada vez mais a gente ter mais serviços utilizando a mesma plataforma e o cidadão começar a ter essa percepção de que
com a mesma credencial, com a mesma chave, ele consegue acessar todos esses sistemas, todas essas portas, né, com a mesma simplicidade. E por fim, além, a gente tem um problema claro, né, que deveria ser resolvido, é o papel da secretaria pensar esse tipo de solução, e ao mesmo tempo a gente tem um embasamento legal, né, tem um decreto de 2016, um decreto que está válido aí já há algum tempo, que institui uma plataforma, que foi batizada de plataforma de cidadania digital, que na verdade também é um conjunto de soluções que simplificam a interação do cidadão, permitir que ele acesse os serviços, se autentique, avalie serviços, que ele possa se manifestar, ajudar a melhorar os serviços. E nesse universo, das plataformas filhas ali da plataforma de cidadania é o mecanismo de acesso, que nada mais é que essa plataforma de autenticação do GovBR. E que, pelo decreto, os órgãos têm um prazo até 30 de junho deste ano para adotarem nos seus serviços que tenham interação com, que seja para prestação de serviço externo, né? Que pode ser, inclusive, para outro órgão, que é o nosso caso aqui. Então, a gente recebeu ali alguns questionamentos do porquê, né, do uso do GovBR. Então, a ideia aqui era mostrar um pouco para vocês justamente isso. Né? Tem, além do embasamento legal, mas o principal é desonerar as instituições de terem que cuidar. É um processo crítico, né, sensível, identificar as pessoas, dar acesso aos sistemas das pessoas. Então, o movimento do governo foi no sentido de ter uma solução única, que a gente possa canalizar a energia de uma equipe para resolver esse problema, enquanto os órgãos focam na prestação do serviço propriamente dito. Bom, mas aí, explicando um pouquinho melhor, então, o que é o GovBR, né? Muitos de vocês, com certeza, já são usuários, inclusive, da plataforma, né? Essa tela inicial da plataforma no acesso pelo computador, né? E ela se limita a ser uma plataforma de, tecnicamente dizendo, de autenticação digital do cidadão, mas nada mais é do que ela visa garantir que quem está acessando o sistema é, de fato, quem aquela pessoa diz ser. Esse é o papel da autenticação. Então, a pessoa vai apresentar algum dado dela, ou vai usar algum recurso para acessar um ambiente digital, e a gente tendo uma primeira interação em qualquer sistema, identificar quem é essa pessoa. Então, ela se limita a este papel. Uma vez que a pessoa acessa a plataforma, uma próxima camada, que seria de o que essa pessoa pode fazer dentro de cada serviço, aí o controle fica com os órgãos, né? Dá acesso, quais menus dentro do sistema você pode acessar, quais funcionalidades, quais operações você pode realizar. Então, o papel da ferramenta, ela verifica o último de fato que ele está dizendo que ele é, e ele entrega, a plataforma entrega para os órgãos essa informação. Pode confiar que eu já verifiquei, já fiz todas as validações, e de fato você pode confiar nessa pessoa. Então, a missão dela, do ponto de vista de negócio, ela se resume a isso. Logicamente, por ser um canal central de acesso, sua entrega de valor e complexidades vão muito, muito além disso, né? Bom, e como é que a pessoa, então, de fato, vai utilizar a plataforma? É uma plataforma de autenticação, então o grande trabalho que a gente tem feito na secretaria é como viabilizar o máximo de opções, de variedades de opções para as pessoas utilizarem a plataforma sem abrir mão da segurança. Então, atualmente, a gente tem três principais formas de autenticar na plataforma. Né? A pessoa ela pode usar um usuário e senha, né? Usuário e senha, o CPF dela e uma senha que ela cadastrou no momento de criar a conta dela na plataforma. A gente tem feito parcerias com os bancos para utilizar o processo de identificação dos bancos. Então, nesse caso, a gente já está com o Banco do Brasil, Caixa, Bradesco, Banrisul, Sicoob, e os demais bancos, a gente já está em vias de integração, em especial os grandes bancos do país, pelo volume de clientes, né, ali Itaú, Santander, também bem encaminhados, porque aí para quem é bancarizado tem mais um canal seguro de acesso aos serviços do governo. E aí que é importante destacar que todo o processo de validação desse usuário, de confiar nesse usuário, é feito pelos bancos. Então, o governo não recebe nenhum dado do cidadão, o governo não tem acesso ao número de conta, senha dos bancos. Ao escolher entrar lá com o banco credenciado, né, com essa opção aqui do banco credenciado, o usuário ele é direcionado para o ambiente seguro da instituição financeira,
ele vai logar lá com o mesmo processo que ele faz quando ele vai acessar a conta dele, no ambiente do banco, e o banco devolve para o GovBR informando que, ó, o Hudson veio até aqui, ele estava querendo acessar um serviço do governo, verifiquei as credenciais dele, a agência, conta, senha, enfim, cada banco funciona de um jeito, mandei um código lá para o celular dele, ele confirmou esse código, então, eu, instituição financeira, confio nessa pessoa, utilizei os meus métodos de validação, que o meu usuário bancário já está acostumado, o GovBR pode confiar. Então, aqui, ao contrário, o GovBR confia nas instituições financeiras e devolvendo essa confiança para os serviços públicos. Então, ele pode entrar com o CPF dele, pode entrar com os bancos credenciados e pode utilizar o certificado digital. Tanto certificado digital pessoa física quanto jurídica. É, também, aí os dois modelos de certificados que existem no país, né? O do tokenzinho, aquele que é igual a pendrive, ou o certificado em nuvem. Então, independente do modelo de certificado, ele também pode utilizar no acesso. E a gente continua trabalhando e buscando evoluções de outras formas de autenticar que tragam segurança e que cada vez mais a gente possa trazer mais usuários para a plataforma sem deixar nenhum recorte da sociedade de fora. E para acrescentar um pouquinho mais de segurança nesse processo, tanto no processo de criação da conta, quanto na hora do cidadão ativar essa conta dele, ou quando ele perde a senha, esquece a senha para recuperar, a gente utiliza alguns mecanismos onde a gente faz mais validações para garantir que essa pessoa, de fato, é ela. Então, no cadastro da conta, o usuário ele precisa informar um e-mail ou telefone, e a gente manda um código para essa pessoa, nesse canal que ele escolheu, para ele confirmar esse código, ele volta na plataforma e digita esse código. Isso traz segurança para a gente de que quem está cadastrando a conta tem acesso àquele e-mail ou àquele telefone. Porventura, se amanhã esquecer a senha, perdeu a senha ou vai perder o acesso, ele pode utilizar esse e-mail para recuperar a sua conta, né, e-mail ou telefone. Dependendo de alguns serviços públicos, é possível a gente aplicar, apresentar para o usuário um carrossel de perguntas, onde ele pode responder algumas questões sobre a vida previdenciária e trabalhista dele, que é outra forma de validar se a pessoa de fato é quem ela diz ser. A integração com os bancos também é utilizada em todos os fluxos. Posso criar uma conta, eu posso acessar a plataforma, eu posso recuperar minha senha via integração com os bancos. E tem um aplicativo do GovBR também que permite utilizar a validação facial, né, fazer uma validação biométrica a partir de uma foto que a pessoa tira ali no aplicativo para verificar se ela, de fato, é ela. Uma das dúvidas que apareceram muito, foi sobre o aplicativo, vou falar um pouquinho mais sobre ele lá na frente. Mas tudo isso são camadas de segurança, mais níveis de segurança que a gente vai acrescentando na plataforma para ter o máximo aí de conforto para o usuário, de que não tem problemas ali de sequestro da conta dele, acesso indevido, enfim. E cada operação dessa que o cidadão vai fazendo, vai qualificando a conta dele. Cada método desse, se ele acessa com certificado, com banco, só com usuário e senha, se ele usa o aplicativo, a gente separou, organizou as contas em três níveis. Está, inclusive, no momento de renomear essas contas. Então, basicamente, o cidadão ele pode ter uma conta simples, uma conta mais básica, né, uma conta que agora a gente está chamando de bronze, onde ele preencheu um formulário na internet e esses dados dele, direto no GovBR, né, um formulário do GovBR, e esses dados dele foram validados em base do governo. Mas é uma conta básica porque terceiros podem ter acesso a esse dado, né, de forma legal ou ilegal até, mas para muitos serviços é suficiente para a pessoa ter acesso a fazer alguma solicitação perante o governo. Existe um outro conjunto de contas onde o cidadão passou por alguma validação de um terceiro. Então, os bancos, por exemplo, estou confiando no banco, porque o banco tem lá todo o processo de segurança dele, que com certeza é muito mais rígido do que o nosso, né? Ali envolve qualquer falha de segurança no banco, a gente está falando de recurso financeiro, enfim, das pessoas. Então, estou confiando na instituição financeira ou quando o cidadão vai presencialmente no balcão de governo, vai na Secretaria do Trabalho e lá eles geram a senha para ele. Então, estou confiando no servidor público que fez o atendimento, na fé pública do servidor que fez ali um cara crachá, conferiu o documento dele e gerou a senha para ele na plataforma. Ou se ele faz a validação facial na base de motoristas, então eu estou confiando no processo do DENATRAN de emissão da CNH para atribuir uma conta para ele. Então, todo esse grupo de pessoas ganha uma conta verificada, que agora a gente vai começar a chamar de prata.
né? Então, a conta simples bronze, a conta verificada prata, e tem a conta ouro, que atualmente, né, se acessar a plataforma hoje, vai ficar como comprovado, que está baseado num processo mais seguro de identificação, normalmente, por trás ali tem um arcabouço legal trazendo essa garantia. E hoje são dois fluxos, né? Uso de certificado digital, né, que substitui, inclusive, a assinatura física, reconhecimento de cartório, por força de lei. E a validação facial na base de dados da Justiça Eleitoral, que é uma base que, ela é diferente da validação facial no Denatran, que eu tinha comentado antes, essa base, ela garante que cada registro, ele é único, cada pessoa é única na base de dados. Então, quando a gente, para deixar mais claro qual que é o processo, quando a gente vai fazer a coleta biométrica para o processo eleitoral, para quem já fez, né, junto aos TRS, cada registro lá, cada dedo que a gente coleta lá no TSE, eles são batidos, conferidos, confrontados com todos os dedos de todas as outras pessoas que são cadastradas à base. E é assim que o TSE consegue garantir a segurança ali no processo eleitoral. E essa base, ela deixou de ser só eleitoral, né? Então o TSE tem lá o recorte dessa base para fins eleitorais, mas ela ganhou um escopo maior de uso. Para a identificação civil nacional, também é baseado em lei, uma lei prevendo isso. Então, quando a gente usa o aplicativo para fazer a validação, o aplicativo GovBR, fazer a validação facial, a pessoa pode estar sendo validada ou no Denatran ou no TSE, independente de qual base que validou, a conta tem um peso diferente, né? Pode ser uma conta prata verificada ou uma conta ouro comprovada. Então, qualquer processo, qualquer fluxo, ele gera esses três níveis de conta. E a forma que a gente também materializa esses fluxos e a qualificação da conta é o conceito de selo de confiabilidade. Então, todo mundo aqui, quando acessar a sua conta no GovBR, na área logada, vai ver que tem uma área lá de confiabilidade, onde tem vários selos disponíveis, que, na verdade, são esses fluxos que eu fui citando nos últimos slides. Então, a pessoa que respondeu algumas perguntas sobre a vida dela, que foi avaliada na base da Receita, vai ganhar um selo de cadastro básico. Se for um cadastro gerado presencial do Secretaria do Trabalho, então vai ter um selo lá de balcão da Secretaria do Trabalho. Se ele usou o certificado digital, tem um selo de certificado digital. Então a gente tem o nível da conta, né, o bronze, prata e ouro, o básico comprovado, verificado comprovado, e tem os selos, que aí uma conta dessa pode ter vários selos. Então, eu posso ser servidor público, posso ter usado certificado digital, posso ter ido no balcão, posso ter logado com o Banco do Brasil. É uma mesma pessoa, pode ter vários acessos de várias formas e tudo isso vai qualificando a conta. É mais uma camada de segurança, mais uma forma de trazer segurança para a plataforma. E aí, eu dei um destaque para essa questão mais de segurança também, que foi uma pergunta que foi feita várias vezes nas inscrições, né, se era segura, não era segura, enfim. É que eu acho que a principal missão dela é justamente trazer essa segurança, né? Então, a gente tem trabalhado em várias formas também de ir aumentando essa camada de segurança, mas sempre pensando em como não onerar para o usuário, né? Que ele consiga fazer uma interação simples, como ele está acostumado com soluções, inclusive, do mercado, mas que a gente, aproveitando de um valor que a gente tem muito grande, são os dados, né, das várias bases do governo, que a gente possa ir validando essas informações de que aquele cidadão é, de fato, quem ele diz ser, e o mais importante, a plataforma, ela não guarda dados do cidadão, a gente valida dados que o cidadão apresenta. Então, também falando um pouco de segurança, quando o usuário informa o nome, data de nascimento, o nome da mãe, ou tira a selfie para conferir uma base biométrica, todos esses dados vêm do cidadão, né, com o consentimento dele, é informado na plataforma, esses dados são conferidos na base do governo, mas eles continuam lá. Então, os dados são validados na Receita, continuam na Receita. Os dados validados no INSS continuam no INSS. Né? A plataforma, ela não tem cópia desses dados e ela nem manipula no sentido de compartilhar, de acessar, trafegar, enfim. O dado é do cidadão e continua na base oficial do governo onde esse dado foi coletado. Para a gente materializar isso tudo também um pouco em números, né, de como é que está o uso da plataforma, aproveitando aí as dúvidas também que era do porquê utilizar. Hoje a plataforma tem 98 milhões de usuários, são 98 milhões de brasileiros cadastrados na plataforma. A gente vem com crescimento médio de 3 milhões de pessoas todo mês criando a sua conta.
São 120 milhões de acessos por mês, 120 milhões de autenticações, né? O processo de entrar lá com usuário e senha e conseguir acessar algum serviço público. Então, são 120 milhões de pessoas, né? Uma pessoa pode fazer mais de uma vez, mas são 120 milhões de transações ali de autenticação feitas na plataforma. E o que viabiliza esse número de cadastro de pessoas e de acesso é a quantidade de serviços integrados, né? O PDDE é um dos quase 3 mil serviços que estão na plataforma. A gente está com 2.900 alto aí já. E aqui eu estou falando de serviços públicos federais, estaduais, municipais, tem legislativo, judiciário, enfim, qualquer serviço que o Estado preste é passível de utilizar a plataforma. E aí, só para exemplificar, eu trouxe aqui alguns dos principais serviços, principais no sentido de volume de usuários, né? Então, é o mesmo usuário e senha que o cidadão utiliza, ou qualquer outro método que ele usa para autenticar, no ECAC, é o mesmo da CNH digital, a do Denatran, é o mesmo do meu INSS, é o mesmo da carteira de trabalho digital, é o mesmo do alistamento eleitoral. Os principais programas da educação, todos eles estão utilizando a plataforma Enem, SISU, FIES, ProUni, Enseja, enfim. Serviços que têm grande uso da população no governo federal, praticamente todos estão integrados à plataforma, e social. E a gente tem tido uma adesão grande de estados e municípios, então que tende, né, a trazer cada dia mais usuários utilizando, mais pessoas utilizando, e possibilitando esse reuso pela população, né, do mesmo usuário, da mesma senha, da mesma facilidade de acesso a vários serviços. Bom, falando um pouquinho de como é que é o suporte, né, para os usuários, que eu acho que acaba entrando até mais um assunto, uma preocupação aqui de todo mundo. Eu separei, a gente recebeu várias perguntas, tinham quatro principais perguntas ali nas inscrições. Essa questão do porquê usar a plataforma, né, que eu tentei explicar um pouco, a questão da segurança da plataforma, e aí tem duas que eu trouxe elas em separado, que aí tem mais a ver ali com a operação em si, né? Então, que tem relação com a validação facial no aplicativo, né? Às vezes a pessoa tem dificuldade de realizar a validação facial, e o cenário onde a pessoa vai criar uma conta, já fazer o cadastro dela e receber a informação de que já existe uma conta cadastrada. Então, vou explorar um pouquinho essas duas situações. Falando da validação facial no aplicativo, a gente tem dois principais problemas aí. Ou a pessoa não tem uma foto cadastrada numa base biométrica do governo, e aí não é possível fazer a validação, ou ela tem dificuldade na operação em si, né? O aplicativo pede para a pessoa virar o rosto para um lado, virar para o outro, sorrir, piscar, e não é uma operação natural, né? É como a gente está acostumado a interagir ali com tecnologia, então isso traz algum nível de dificuldade para o usuário. No caso do cadastro nas bases de dados, quais são os pré-requisitos hoje de nós? O cadastro, essa base que eu falei que veio do TSE, que agora é utilizada para identificação civil, ela tem 107 milhões de brasileiros cadastrados. Ela tem a meta de chegar a 150 milhões em dezembro de 2022, mês que vem ela já sobe para aproximadamente 113 milhões, então todo mês aí tem novos usuários entrando nessa base de dados, mas logicamente, se o usuário que não está nesse cadastro, ao tentar fazer a validação facial, não vai ser possível, apesar do aplicativo informar que é possível utilizar o título de eleitor ou a CNH, ter o título de eleitor, mas não ter sido ainda processada e individualizada a biometria pela Justiça Eleitoral, inviabiliza de fazer a validação facial. Então, esse é um limitador hoje, apesar do tamanho da base ser relevante, mas, naturalmente, vão ter usuários que não estão cadastrados. E aí, quando não consegue fazer a validação facial nessa base da Identificação Civil Nacional, o aplicativo direciona para a base da CNH. Então, se não é um desses 107 milhões... a gente tenta validar na base de motoristas. Na base de motoristas tem 60 milhões de usuários. Lógico, existe uma interseção essas duas bases, né? Tem eleitor que é motorista, motorista que é eleitor, enfim, então não são 167 milhões de pessoas.
Mas a gente tem mais algumas dezenas aí de milhões de usuários que não consegui, não é possível validar na primeira, entre esses 107 milhões, é possível vir aqui. De toda forma, a gente ainda continua com o percentual da população sem acesso por não ter o cadastro biométrico, que é algo recente, né? Não existe uma outra base nacional que tenha digitais, tanto do dedo quanto face, de todo brasileiro cadastrado, centralizada, ou várias bases em que a gente possa consultar em todas essas bases. Então, é um processo em construção, mas que hoje já viabiliza o acesso facilmente a 120 milhões de brasileiros, ainda mais nesse momento de pandemia. É um processo que tem ajudado muito alguns serviços, título de exemplo, prova de vida do INSS, a evitar que o cidadão tenha que ir presencialmente algum atendimento. No caso da prova de vida, tem que ir numa agência bancária ou na agência do INSS e pode utilizar a tecnologia para fazer de forma remota. Quem passa nesse processo, voltando lá atrás, qualifica a conta dele, tem uma conta mais segura. Solução para este problema de pessoas que não vão conseguir fazer a avaliação facial. É o trabalho que a gente tem feito, o governo como um todo, de expansão dessas bases. A da CNH é o processo orgânico ali de emissão de CNHs, né, de acordo com a demanda da população, mas é uma base que é sempre em constante crescimento. Não necessariamente eu preciso da CNH válida, então, uma pessoa que ela já vai ter o registro biométrico dela lá, mesmo que ela não tenha renovado por algum motivo a CNH, também é possível utilizar. E a primeira base da Identificação Civil Nacional é que tem mais esforços aí do governo em acelerar esse processo de cadastro dela e de que a gente chama de individualização, né? Que é esse de comparar todo mundo com todo mundo da base para garantir que ele é único. Então, tem trabalho com estados para aproveitar outros cadastros que já existem para tentar acelerar esse processo, inclusive desonerar o cidadão de ter que coletar a biometria. Ele pode ter coletado para emissão do RG, por exemplo. Então, essa coleta pode alimentar essa base e a gente mais rapidamente vai chegar a todo brasileiro. Então, principal movimento, principal busca nossa para resolver essa questão de nem todo mundo conseguir utilizar a biometria, é expandir as bases biométricas, em especial a da Identificação Civil Nacional. No caso da operação em si, do aplicativo, que também é uma dificuldade, a gente tem feito evoluções do aplicativo e tem disponibilizado novas versões de forma recorrente, em especial por conta do processo de validação. Então, a gente vai trazendo novas funcionalidades, simplificando o processo de operação do aplicativo, de forma que o cidadão consiga passar ali. A gente precisa dessa camada antes do cidadão fazer ali alguns movimentos, enfim, que é uma forma de garantir que ele está vivo, né? Que a gente não tem alguém pegando uma foto sua da rede social, um vídeo, um GIF, enfim, e tentando comparar com a base do governo e criar uma conta falsa, por exemplo, ou recuperar sua senha. Mas a gente tem trabalhado em buscar outras soluções, outras formas de fazer isso, uma forma mais simplificada de fazer isso, para evitar todo esse atrito, né, que algumas pessoas acabam tendo ali na hora de usar a ferramenta. Então, recentemente, a gente disponibilizou a possibilidade de usar a câmera traseira, porque quando a gente está fazendo prova de vida do INSS, então a pessoa mais idosa pode ser um parente ali que segura o celular e faz todo o processo para ela. Né? A imagem é dela, os movimentos é dela, mas tem alguém apoiando. Então, esse tipo de coisa é uma evolução constante, a gente tem uma equipe focada nisso. Então, pensando tanto a parte de experiência do usuário quanto o desenvolvimento tecnológico disso, é uma solução em parceria com o CERP, né, empresa pública de tecnologia, para que o produto fique o mais simples de utilizar sem abrir mão da segurança. Então, no caso do aplicativo, da validação facial, né, que foi uma dúvida recorrente do pessoal, são esses dois grandes movimentos. Né, novas versões recorrentes ali do app para melhorar essa experiência, e que tem surtido efeito. Hoje a gente tem 2 milhões e meio de usuários aí com o aplicativo instalado, é um aplicativo que tem menos de um ano que está disponível, e que começou muito voltado para a prova de vida, então a gente está tendo um resultado bem, bem legal, e a expansão das bases. O outro grande problema, que eu acho que é o principal que apareceu, o mais recorrente na inscrição, é quando o usuário vai fazer um cadastro, e coloca o CPF dele e aparece que já tem uma conta cadastrada. E aí a gente tem duas razões, dois motivos para isso. O usuário não percebe, isso acontece muito,
de que é a mesma plataforma que ele usou, o meu INSS, por exemplo, ou que ele baixou a CNH digital dele, e aí tenta criar uma conta nova, mas na verdade ele já criou a conta no GovBR para usar outros serviços de governo. O outro cenário é algum serviço que é solicitado para um terceiro, e aí o terceiro pode ser um procurador, um advogado, um parente, ou alguma outra instituição até, no caso do MEI, a abertura de MEI, isso acontece muito. E aí se eu peço para minha esposa pegar um documento meu, no meu INSS, na hora que ela vai acessar, ela tem que fazer o cadastro, ela acaba fazendo o cadastro, colocando o e-mail e o telefone dela, por exemplo. Ela tem meus dados, né? Cria a conta, eu que pedi o serviço, inclusive, no caso procurador tem um documento, inclusive, dando poderes para aquilo, mas quando eu vou acessar outro serviço, que não é esse que eu pedi, coloco lá meu CPF e diz que eu já tenho uma conta, mas eu nem criei, não, eu nem lembro o que foi demandado. E aí eu digo isso com muita tranquilidade, que é um cenário que acontece muito, porque quando as pessoas conseguem, quando chegam até a gente, abrem chamado, mandam e-mail, enfim, e a gente verifica os dados informados do cadastro, muitas das vezes é o dado que ela reconhece. Né? Ou o nome da pessoa cadastrou, ou quando ela vai recuperar, assim, o dado vem mascarado, né? Não vem o e-mail todo, o telefone todo. Mas quando a gente compartilha qual é o dado cadastrado, é que a pessoa percebe que foi um terceiro. E, logicamente, a gente está no cenário da fraude. É alguém de posse dos seus dados e praticamente exclusivamente para este cenário de contas básicas, né, as contas mais simples, a pessoa de posse dos seus dados, se você não tem uma conta cadastrada ainda, ela vai lá e, com seu nome, nome da mãe, data de nascimento, seu CPF, seu nome, enfim, ela consegue criar uma conta simples no seu nome. Aí, onde é que está o controle, a camada de segurança nisso? Com essa conta, ela só vai conseguir acessar serviços, uma conta fraudada, que permitem que qualquer pessoa acesse. Ela não precisa das outras camadas de segurança, o serviço não precisa. Às vezes é uma solicitação que ele vai fazer, vou viajar para fora do país com o meu cachorro. Se alguém for lá e solicitar esse serviço em meu nome, não tem tanto prejuízo para mim, porque alguém vai precisar do meu cachorro para sair. Mas o ideal é que o serviço sempre cobre um nível maior de segurança. Mas, logicamente, sempre o extremo de todo mundo tem que ter celular e certificado digital. Mas se preocupe com os níveis de segurança para evitar que, no caso de uma fraude, essa conta fraca não consiga acessar nada. Né? E para esses dois cenários, a gente tem duas soluções no momento. Uma, a pessoa utilizar as formas de recuperação de conta, né, os métodos de acesso que a plataforma já oferece. Né, então, o print aqui da tela de... Aqui para mim está aparecendo clarinho, não sei se ficou ruim para vocês visualizarem. Mas quando você entra na plataforma, bota seu CPF, para a informação que você já tem uma conta, ou se você de fato esqueceu a sua senha, ao clicar em esqueci minha senha, ele traz ali um cardápio com algumas formas de recuperação. Então, a pessoa pode utilizar o aplicativo, por exemplo, faz a validação facial e vai redirecionar para trocar a senha dela. Pode utilizar o mesmo fluxo dos bancos, então a integração ali com todas as instituições financeiras integradas à plataforma. Se o e-mail ou o telefone cadastrado é dela, ela pode utilizar um desses dois, né, o e-mail ou o telefone. Alguns bancos têm uma outra forma de geração de senha, que hoje na plataforma está separado, mas para simplificar para o usuário, a gente está juntando esses dois links, que aqui no primeiro, bancos credenciados, você vai logar com as credenciais do seu banco, né, vai entrar lá com a agência e conta do seu banco e vai conseguir recuperar a sua senha do GovBR. Neste outro fluxo, você vai entrar lá no Internet Bank do banco e na página tem a explicação, né, para cada banco como funciona o processo. E vai gerar uma senha temporária. Aí você tem que voltar na plataforma e informar essa senha temporária. E a gente está justamente no trabalho com os bancos, para os bancos que ainda trabalham nesse modelo, né, mais antigo, nosso de integração, de ir para um modelo onde o usuário não precisa ficar, ó, sai do GovBR, vai lá no banco, pega a senha e volta aqui. Então, para o usuário que esqueceu a senha, não reconhece aquele cadastro, ele tem essas formas, além do certificado digital. Né? O certificado digital, na página inicial, você já consegue acessar direto com ele. Uma vez que você acessou e cadastrou, pensando no cenário onde foi um terceiro ou uma fraude, provavelmente o e-mail ou o telefone está cadastrado, não é seu.
Então, ao acessar a plataforma, você alterou seus dados, agora a pessoa que tinha feito o cadastro para você, ela só consegue recuperar se ela tiver acesso ao seu e-mail, seu telefone, ou se passar por você na avaliação facial, ou tiver acesso às suas credenciais dos bancos, né? Ela não consegue acessar de novo. Além disso, a plataforma oferece uma... E aí eu trabalho, funciona junto, tem o GovBR, né, o portal de autenticação, mais o aplicativo, onde você pode habilitar um segundo fator de autenticação. Então, sempre que você for logar, você vai receber um código no aplicativo, digita esse código na plataforma, e você traz um nível de segurança para a sua conta muito mais alto. Né, porque para a pessoa fraudar, ela precisa ter a sua senha do GovBR, tem que ter acesso ao seu celular para poder receber o código e digitar na plataforma, né? Necessariamente ela tem que trabalhar com esses dois juntos. E aí não depende do serviço público. Lógico, o serviço público pode decidir que não, só acessa meus sistemas se usar o segundo fator de autenticação. Mas o cidadão pode usar isso para tudo. Né? Todo usuário pode usar isso para acessar qualquer serviço dele. É mais uma segurança para ele. Então tem esse processo de recuperação de senha. A própria plataforma já traz as formas, né, e orientação de como utilizar. Em último caso, é possível abrir chamada na central de atendimento. Deixa eu deixar o link aqui na tela. A gente tem uma FAQ, né, na página inicial da plataforma, tem lá perguntas mais frequentes, que traz todo o passo a passo para cada método desse, como utilizar. Tem uns slides aqui, tem um print na tela. Tem aqui embaixo dúvidas frequentes. E lá atrás... Desde a criação até a recuperação de senha, né, tudo passo a passo, como é que usa o facial, como é que usa os bancos, print das telas para poder exemplificar, tem tudo isso. Mas se mesmo assim não for possível, o cidadão não conseguir recuperar a senha dele, a FAQ também traz um link para a central de atendimento. Aí é onde é um atendimento humano, alguém que vai acessar a sua conta, depois de validar alguns documentos e alguns dados seus, vai acessar a plataforma e fazer a alteração cadastral, que vai permitir que você recupere a sua senha por e-mail, por exemplo. Né? E para o uso dessa central, necessariamente a gente precisa que a pessoa, a dona da conta, envie uma selfie dela, uma foto dela segurando um documento de identidade, que tenha o número do CPF dela, porque o atendente vai fazer uma análise do documento, mais a foto do documento, mais a sua foto, já que a gente está falando do atendimento remoto, né? Então, é uma forma da gente simular o que seria feito em um atendimento presencial. Alguém pedir o seu documento e verificar se, de fato, ele é você. Então, na central, o processo basicamente é esse. A pessoa não conseguiu recuperar a conta, criar a conta, enfim, de forma nenhuma, ela manda a foto dela com a foto do documento e a gente tem uma equipe que faz esse atendimento diretamente ali ao cidadão e vai chegar para ele as informações, abertura de chamado, prazo de atendimento, quando foi concluído... E o resultado, né, desse chamado, a conta dele foi alterada corretamente. Bom, pessoal, o que eu tinha preparado hoje era isso, baseado nas quatro grandes, principais dúvidas que a gente tinha recebido. Mas, de toda forma, eu fico à disposição, a equipe da FMDE tem os meus contatos, tem o contato da SGD. O nosso objetivo é que mais e mais pessoas utilizem a plataforma com menos atrito possível, com mais segurança, tranquilidade possível. Então, qualquer outra questão, outra dúvida, algum outro ponto que a gente possa auxiliar, eu fico 100% à disposição de vocês. Eu agradeço mais uma vez o espaço, o convite, que é sempre importante. Qualquer oportunidade que a gente tiver de explicar um pouco mais da plataforma, o assunto não é tão trivial, segurança, é um assunto meio chato, né? Espero ter conseguido, sem entrar muito aí no Technicase, apresentar um pouquinho da plataforma e ajudá-los no acesso, na criação de suas contas, para de fato o objetivo final, que é o acesso ao FDDE. Muito obrigado, boa tarde para todo mundo. Muito obrigada, senhor Hudson. Neste momento, convidamos o senhor Dair Mota, técnico da Coordenação de Apoio à Gestão e Monitoramento dos Programas Educacionais do FNDE. Irá apresentar sobre as orientações e prazos para adesão e atualização cadastral.
Olá, senhores e senhoras, boa tarde. Meu nome é Daer Mota, e eu atuo no PDDE na área do monitoramento do programa. Hoje, aqui nesse encontro, eu vou fazer uma breve fala, que o foco principal é cadastramento das unidades executoras e adesão das entidades executoras. Antes de nós adentrarmos ao assunto focado do trabalho, eu gostaria de fazer algumas colocações, tirar algumas dúvidas. Primeiro, há um desencontro de entendimento em relação a PDDE interativo e PDDE web. Isso é uma demanda que chega muito para a gente aqui, inclusive várias pessoas querendo que nós façamos algumas atividades em relação ao PDDE interativo. Eu quero esclarecer o seguinte, o PDDE interativo, ele é uma ferramenta de apoio à gestão para as escolas. Ele é uma plataforma do MEC, totalmente gerenciada pelo MEC. No PDDE interativo, as unidades executoras vão lançar todas as necessidades que elas possuem. Com essas informações, é feito um diagnóstico da realidade daquela unidade executora e o MEC, através de seus mecanismos, eles fazem uma seleção de quais repasses aquela escola se habilita a participar, entre outros critérios. Um dos critérios é esse, o MEC utiliza as informações do PDDE interativo para selecionar as escolas. E é do MEC, nós técnicos do FNDE, do PDDE, não temos acesso a esse PDDE interativo, porque ele demanda senhas, nós não possuímos senhas. O que realmente é do FNDE, é o PDDE Web. E o PDDE é um sistema de cadastro e atualização de informações cadastrais. É no PDDE Web que as UECs e as EECs e também as entidades mantenedoras, elas fazem e mantêm atualizado o seu cadastro. Tá? Uma das pré-condições para repasse de recursos é justamente esse cadastro atualizado. Por isso o foco desse trabalho hoje, porque nós estamos em plena época de atualização cadastral, visando estar todas as informações atualizadas em função do pagamento previsto da primeira parcela agora para o próximo mês. Então, a grande diferença é essa. O PDDE interativo é uma ferramenta de apoio à gestão totalmente gerenciada pelo MEC. E o PDDE Web é o sistema no qual é feito cadastro e atualizações cadastrais do FNDE. Esse é totalmente gerenciado pelo FNDE, pela nossa área. Então, okay? Isso é uma dúvida que surge muito, são várias perguntas nesse sentido. Outra coisa também que demanda alguns questionamentos é em relação à classificação de capital e custeio das despesas. Todo mundo sabe que o recurso do PDDE é repassado sempre naquela divisão capital e custeio, tá? O que acontece? Existe uma portaria da Secretaria do Tesouro Nacional, ela sofreu algumas atualizações, mas ela está vigindo ainda, que é a portaria 448 da então Secretaria do Tesouro Nacional, ela é de 13/9/2002. Essa portaria, ela foi direcionada para a área orçamentária financeira, porque ela trabalha com elementos de despesa, código de elementos de despesa. Quem é da área aí conhece esses códigos, mas nós que não somos da área podemos usá-la tranquilamente. Por quê? Primeiro, ela dá uma definição do que caracteriza uma despesa de capital ou de custeio, tá? Bem simples, quando se fala em custeio, consumo, está se referindo à aquisição de materiais que eles têm a sua utilização e eles somem, acabam. Não existe mais. Um exemplo típico é o papel. Você usou o papel, não importa a finalidade, ele acabou. Não existe mais. Então, ele é uma típica despesa de consumo, custeio. Muita gente fala consumo, outros falam custeio, mas é a mesma coisa. E o capital? A própria portaria define como enquadramento como despesa de capital ou permanente, que também é outro termo utilizado, a aquisição daqueles bens que ele tem uma duração além de 2 anos. Tá? Tal durou 2 anos,
ele já é caracterizado como despesa de capital. Tá? Tem algumas exceções, mas aqui não vamos entrar no campo das exceções. Tem alguns artigos aí que não duram 2 anos, mas é capital. Mas, grosso modo, falando para facilitar o entendimento, desculpa, despesa de custeio é aquilo que eu compro, utilizo e acaba. Exemplo clássico, papel, material de limpeza também. Despesa de capital permanente é aquele, notadamente, equipamentos que tem uma durabilidade maior que 2 anos. Tá? Então, fica uma dica aqui para todos nós que atuamos na área do PDDE, seja em que nível for. Tem dúvida se é capital ou custeio? Consulta a portaria 448. E ela é super fácil, é só você entrar no YouTube, aí, se você não tiver a mão, entra no YouTube, no Google, e coloca lá, portaria 448 da STN, 2002. Ele carrega para você. Só faço aqui um pequeno adendo. Essa portaria, ela não está dizendo para você o que é que você vai comprar ou não com o dinheiro do PDDE. Tá? Editado pelo FNDE, você não encontra essa lista em lugar nenhum. Tá? Eu estou falando aqui específico do PDDE, não das ações do PDDE, tipo Mais Educação, Escola do Campo, essas outras. Eu estou me referindo especificamente ao PDDE, que muitos chamam de PDDE básico. Então, a 448, ela não vai dizer para você o que é que você vai comprar. Assim como também o FNDE não tem lista nenhuma editada pelo FNDE. Você encontra algumas listas aí, internet afora, mas nenhuma originada do FNDE dizendo o que é que você vai comprar com dinheiro do PDDE. O dinheiro do PDDE é para suprir as necessidades que a escola tem. Tá? E aqui a gente entende escola desde o muro da frente, passando por toda a instalação até lá o fundo da escola no muro de trás. Então, o PDDE existe para isso, para atender necessidades, claro, dentro da sua regra, dentro dos seus detalhamentos, mas a função do PDDE é essa. Então, não tem como ninguém dizer para você, escola, você unidade executora, o que é que você vai comprar. O que vai demandar a sua compra é a sua necessidade. Tá, tenho necessidade de comprar determinado equipamento, tenho necessidade de fazer uma compra. Estou em dúvida, o que eu quero comprar é capital ou é custeio? Aí eu vou lá na portaria, na 448, e verifico que aquilo que eu quero comprar é capital ou é custeio. Tá? A função dessa portaria 448 é essa. Tá? Eu só queria fazer essas colocações, que são perguntas que chegam muito aqui para a gente, demanda direto que a gente tem respondido. Tá? Minha fala aqui é um pouco breve e eu não vou tomar o tempo da Amanda, e sim ela vai entrar no foco do nosso trabalho de hoje. Eu quero agradecer a todos e estou aqui olhando o YouTube, a gente já está com 6.300 likes positivos no YouTube, isso para a gente é super positivo. Então, quero agradecer a todos esse momento e passo a palavra agora para a Amanda. Obrigado. Muito obrigada, senhor Daê. Agora convidamos a senhora Amanda Vargas Maia, coordenadora de execução do Dinheiro Direto na Escola, do FNDE, que irá apresentar sobre o sistema PDDE Web e suas principais alterações para 2021. Obrigada, Bruna. Agradeço a todos pela presença. Boa tarde. É um prazer enorme estar nesse evento, ter tantas pessoas nos assistindo, porque é isso que queremos, né? Que todas as escolas de educação básica, as escolas públicas de educação básica, tenham acesso a esse recurso. Em
Então, vamos, né, realmente, como o Daia falou, ao que interessa. É, queria agradecer também ao Hudson, né, o palestrante do Ministério da Economia. Muito importante a palestra, porque o nosso sistema, o PDD Web, ele, vocês acessam ele pelo, por meio do GovBR. Né? A senha dele agora é gerada no GovBR. Então, deixa eu começar aqui. Então, atualização cadastral do PDD Web, nossa palestra. Aqui nós temos, né, o link de acesso no nosso portal, no portal do FNDE. Nós temos no programa, no link denominado Sistemas, nós temos o PDD Web, vocês conseguem acessar por meio desse nosso portal. Então, eu queria chamar a atenção de vocês a questão do navegador, tá? O navegador Internet Explorer, ele não tem um funcionamento muito bom, então eu gostaria que vocês utilizassem outro navegador, tá certo? E aqui nós temos a telinha de entrar, né? Isso eu estou fazendo tudo por meio do nosso portal. Então, eu fui lá em Sistemas, entrei no PDD Web e ele vai aparecer essa telinha para vocês entrarem por meio do GovBR. Então, a novidade é essa, né? Nós estamos no PDD Web com layout mais moderno e integrado ao GovBR. Aí, mais uma vez, para a gente frisar bem onde nós temos que clicar. E aqui, depois que clicarmos naquele item, vai pedir o nosso CPF e a senha, com que o Hudson, o palestrante anterior, nos informou como gerar. Uma vez que digitamos o nosso CPF e senha, vai abrir para a gente qual é o perfil que queremos, né? Então, aqui, vamos prestar atenção assim, ó. Eu vou explicar primeiro que eu sou uma escola pública. Eu sou uma unidade executora, né, que nós chamamos, que é o CPF que gerencia, CPF, o CNPJ que gerencia os recursos de uma escola pública, né? Mas eu vou entrar como escola pública, porque eu sou gestor de uma escola pública. Tá? Então, eu vou explicar primeiro como eu, gestor de uma escola, faço, né, eu, gestor de uma unidade executora, faço o cadastro no PDD Web. E depois eu vou demonstrar, né, eu, Secretaria Municipal de Educação ou Secretaria Estadual de Educação, tá? Então, aqui a Secretaria de Educação, aqui eu falo em nome da Secretaria Estadual de Educação, e aqui é Prefeitura, tá? Temos também as entidades privadas de educação especial, que também utilizam, depois vou explicar, mas vou primeiramente explicar como o dinheiro é direto na escola, né? Então, vou explicar primeiro, eu, gestor de escola, como faço, né, esse cadastro, ou essa atualização cadastral, porque se algum dia eu já recebi, a maioria das nossas escolas, né, já recebem o PDDE, então, se eu já recebi em algum momento o PDD Web, o PDD básico, eu vou entrar aqui como gestor de escola. Ó, eu coloquei, né? Essa parte explica o passo a passo para as unidades executoras. Então, para o gestor da escola. Então, esse aqui, quando eu cliquei lá no perfil de escola pública, eu vou acessar essa tela aqui. E vou informar qual é o código da escola que eu quero cadastrar, ou que eu quero atualizar o cadastro, porque se eu já recebi, eu já tenho o cadastro no PDD Web, eu só vou atualizar. Então, aqui eu vou digitar o código do INEP, ou do censo. Nessa partezinha aqui, eu queria que vocês entendessem assim, ó, se eu tenho uma escola e ela é nova, eu preciso saber se essa escola passou pelo censo, tá? Então, pelo censo do ano anterior, repasse. Então, estamos em 2021, nós estamos olhando para o censo 2020.
Então, para eu cadastrar uma escola no PDDA Web, eu preciso que essa escola seja participante do censo de 2020, senão o sistema não vai achar essa escola, certo? Então, eu coloquei o código e o sistema, a escola está ativa no censo de 2020 e o sistema já me mostra o nomezinho dela logo abaixo. E aí, eu entro nessa tela. Então, aqui eu já estou dentro do sistema, já coloquei a escola que eu quero cadastrar, já pedi perfil de escola, porque eu sou gestor de uma escola, pedi perfil de escola pública, entrei, eu coloquei o código da escola, ele já me colocou o nome, é esse mesmo, eu avancei, entrei nessa tela. Nessa tela, nós vamos utilizar o quê? Nós vamos utilizar isso aqui, ó, cadastrar unidade executora, que é a entidade que vai gerir o recurso, que é o CNPJ que vai gerir o recurso da minha escola pública, tá? Amanda, mas isso aqui, situação de escola, relatórios, consultas, isso aqui, nós estamos tentando trazer um sistema mais moderno, mais completo para vocês. Então, essa entrega de situação de escola, de relatórios e de consultas, muitos que já estão utilizando estão vendo que ainda está inativo. Então, essa semana, nós estaremos entregando essas funcionalidades para vocês. Essa situação de escola aqui, depois de mais à frente eu vou explicar, né, ela vai auxiliar, né, para você dizer como está a sua escola agora, está ativa, paralisou, está inativa. Tá? Esses relatórios aqui também, mais para frente eu vou explicar. Então, só queria dizer o seguinte, essas funcionalidades aqui ainda não estão ativas, mas por pouco tempo. Então, vamos nos prender em quê? Em cadastrar unidade executora. É aqui que eu vou fazer a atualização cadastral da minha unidade executora no ano 2021. Pronto. Cliquei aqui, a setinha mostrando que é aqui que a gente vai se prender. E cheguei nos... Deixa eu aumentar aqui. Cheguei nos blocos que eu preciso preencher. Então, assim, quando eu digitei o código da minha escola, lá no início, se eu já participo do programa, se eu não sou uma escola nova, esses campos já vão vir preenchidos. Então, vem o CNPJ, vem o município, né, vem o endereço, né, dos dados cadastrais da unidade executora. Porque esse bloco aí, o bloco 1, é o bloco que você vai dizer os dados cadastrais da unidade executora. Então, se a escola já existe, se eu já recebo, eu estou fazendo apenas uma atualização. Eu estou vendo o que eu preciso, tem alguma coisa ali que eu preciso mudar. O endereço mudou, então eu vou no CEP, clico em alterar endereço e vou colocar um novo endereço da escola. Mas se eu concordo com tudo, eu vou passar para o bloco 2. Agora, eu sou uma escola nova, né? Então, eu vou ter que informar os dados, o endereço, eu vou ter que informar os dados nesse campo, tá? Pronto, concordei com tudo, ou modifiquei o endereço, caso seja uma atualização cadastral, e passei ao bloco 2, que são os dados bancários. Nos dados bancários, eu queria que vocês prestassem atenção, que é o FNDE que abre a conta. Nesse bloco, vocês vão se preocupar em olhar a agência que vocês querem receber. O nosso banco parceiro é o Banco do Brasil, então nós só temos como escolher a agência do Banco do Brasil. Tá? Então, temos que observar também o F e município, porque tem o F e o município da escola, mas eu não tenho agência no meu município. Então, eu vou escolher o município mais próximo e o próprio sistema vai me listar a agência que existe no município. Tá? Então, às vezes, vocês querem colocar uma agência que não está, é um ponto de atendimento do banco. Não, a gente precisa que seja uma agência que atenda a pessoa jurídica. Mas é escola?
Não, mas o que nós estamos trabalhando? Nós estamos cadastrando um CNPJ, né, que vai gerir o recurso da escola pública. Então, eu preciso que a agência seja uma agência que receba pessoa jurídica, tá? Então, por isso que o próprio sistema vai listar para vocês a escola, as agências que existem naquele município que vocês colocaram, certo? Então, preenchi todos os campos, cuidado que todos os campos que estiverem com asterisco, eles são campos obrigatórios, então o sistema vai deixar até você prosseguir, mas no final, quando você for salvar, ele vai falar, olha, vai listar os pontinhos que você não preencheu. Então, cuidado para você não pular nenhum campo obrigatório. Então, cliquei em prosseguir e fui para o dado do dirigente. O dado do dirigente é o dado do presidente da UEX, tá? É o que está lá na ata, né, que foi eleito como presidente daquela unidade executora. É ele que vai ser o responsável, ele, né, e toda a equipe que foi eleita também, mas o CPF do dirigente é do presidente, o que foi eleito o presidente é o que é o responsável, tá certo? Então, eu vou colocar o CPF, eu vou colocar em localizar, e o nosso sistema, ele tem um link com a Receita. Então, ele já traz o nome, ele já traz todos os dados disponíveis na Receita Federal sobre aquele CPF, ele já vai preencher para vocês os blocos, tá certo? Aqui, nesse campo, nesse bloco, eu queria chamar a atenção para vocês da data do mandato do dirigente. Tá? Então, vamos prestar atenção para que essa data esteja, para que esse período esteja vigente, porque se não estiver, o sistema não deixa cadastrar. Tá? Então, eu já preenchi todos os campos. A gente pede, por favor, para que vocês coloquem e-mail, tanto da UEX como do dirigente, e-mails válidos, e-mails que vocês acompanhem, porque é um modo que nós utilizamos para conversar com vocês, para trazer atualizações sobre o sistema, trazer dados de repasse. Então, é importante que vocês tenham esse e-mail, telefone atualizados, porque às vezes a gente precisa, ocorre muita gente ter que falar com alguma entidade, deu algum problema na agência, a conta não está... precisa de uma atualização lá na agência bancária, precisamos falar algum problema que aconteceu e às vezes a gente não consegue contato com a escola. Então, eu prossegui, deixa eu voltar aqui um pouquinho, então eu preenchi, tomei cuidado com o mandato do dirigente. Eu queria falar aqui também o seguinte, Amanda, o mandato venceu, e como é que a gente vai fazer agora? Teve uma pergunta que o Jailson, coordenador geral, respondeu lá no início da nossa apresentação, que uma pessoa perguntava, né, se podia fazer online uma eleição e registrar em ata posteriormente, gravar. Então, assim, gente, o mandato está vencido, vamos tentar fazer essa eleição via online, né, tentar reunir os membros de forma online ou em locais em que ainda está vigente, né, o decreto de calamidade, né, de pandemia. Nós temos, o Banco do Brasil está permitindo que essa vigência seja prorrogada, mas lá na agência. Então, aqui, como é que eu vou fazer, então, Amanda? O Banco do Brasil permitiu essa minha prorrogação, né, no meu município, no meu estado, ainda estamos com esse estado de pandemia, o decreto. Então, como a gente não temos como fazer online, né, e na agência é permitido essa prorrogação. E no PDD Web, eu deixo vencido? Não pode deixar, porque se deixar, não vai conseguir concluir.
Então, o que vocês vão fazer? Vão calcular o prazo, né? Então, vamos colocar que provavelmente daqui a 2 meses, 3 meses, nós tenhamos a condição de fazer uma nova eleição e prorroga esse prazo, né, na data de encerramento do mandato. Deixa o dirigente que já está, né, e prorroga o prazo na data de encerramento do mandato. Tá? Mas isso vocês precisam ter certeza que a agência do banco em que vocês receberão o recurso do PDDE está aceitando essa prorrogação do membro, tá? do membro gestor do recurso da UEX, tá? Do presidente da UEX. Então, temos essa questão. Uma, ou faz de forma online, tá? e grava, como estamos fazendo, né? Essa assembleia, e depois todos assinam a ata, todos os participantes, né? Ou então, vejam no município de vocês essa questão da prorrogação do prazo, tá? Então, depois que eu fiz, que eu preenchi todos esses dados, eu cliquei em prosseguir, e estou no último bloco. No último bloco, nós temos a escola que está vinculada a esse CNPJ. Então, já está aqui a escola, porque lembra que lá no início vocês pediram para fazer a atualização cadastral de escola pública e vocês colocaram o código do INEP e o código do censo? Então, ela já vem aqui, ó, vinculada, tá? Para vocês escolherem apenas o percentual de custeio capital, certo? E aqui vem a quantidade de alunos. Aí eu vou falar isso aqui, ó. O que que acontece, gente? Essa quantidade de alunos, como eu falei para vocês, você fala, não, mas eu não tenho essa quantidade de alunos. Mas o que nós olhamos é para o censo anterior repasse, porque a gente precisa fazer uma estimativa de pagamento, essa estimativa precisa estar no orçamento. Então, nós olhamos para o censo anterior para termos toda essa base no início do ano e podemos fazer o cálculo de repasse. Então, olhando para esse alunado, vocês vão pensar no censo de 2020, tá certo? E o custeio capital, vocês, aqui que vocês estão informando, não é o custeio capital do valor que vocês vão receber esse ano. É do valor que vocês vão receber no ano que vem. Por que isso, Amanda? Justamente porque a gente precisa fazer a previsão de repasse. Então, se eu colocasse aqui para vocês colocarem o custeio capital para repassar agora, eu não teria tempo hábil. Então, é sempre do ano posterior. Eu estou pensando agora em 2021, fazendo cadastro em 2021, mas pensando no que eu vou planejar para o meu gasto em 2022, tá? Então, esse percentual é para isso. Então, do valor que eu tenho direito do PVDE, quanto desse valor eu quero de custeio e eu quero de capital? Eu posso botar tudo custeio? 100%? Posso. E 100% capital também? 60-40, 70-30... São vocês, gestores, diante da necessidade da escola, diante de um planejamento, né, do que a escola necessita, vocês vão pensar em colocar esse percentual. E se eu não colocar uma escola nova e não colocar, esquecer? Então, eu vou pagar 80 custeio e 20 capital, tá bom? Aqui também, eu queria falar assim, Amanda, eu queria excluir essa escola desse CNPJ, eu posso? Não, o sistema não vai permitir excluir, tá? Isso aqui tem porque às vezes... Amanda, mas por que você colocou então esse excluir e desvincular? Porque muitas vezes nós temos a figura do consórcio. O que é um consórcio? São até 5 escolas no único CNPJ. E às vezes uma dessas escolas não está participando mais. Então eu preciso excluir ela. Ah, então, é para isso que nós deixamos essa funcionalidade, certo? Ah, Amanda, eu queria constituir um consórcio. Eu tenho algumas escolas pequenas e eu queria colocar 40, 50, 70 alunos e eu queria juntar 3 delas, porque eu falei que até 5, né? Eu queria juntar 3 delas num único CNPJ.
Posso. Se for um CNPJ que não tem nenhuma escola vinculada, o sistema vai deixar eu vincular as três. Agora, vamos dizer que eu tenho uma escola já vinculada, eu entrei, pedi código da escola, entrei lá com o código da escola, fiz todos os blocos, só que nesse CNPJ que eu estou cadastrando, eu queria colocar mais uma escola. E na, eu já fiz uma ata, né, porque tem que ter uma ata, registrada em cartório, que consta mais uma escola na qual o CNPJ que eu estou cadastrando, ele também vai gerenciar o recurso dessa escola. Então, eu vou ter duas escolas no único CNPJ, consórcio. E o que, que eu vou fazer? Eu não consigo inserir, não tem a opção de eu inserir. Não vai ter mesmo, não. Vocês vão precisar mandar para o FNDE, para a coordenação em que eu estou, essa ata mostrando que esse CNPJ agora, além de uma escola que já existia, vai também gerir o recurso de mais uma escola, duas, né? Então, ali na ata, são até cinco, tá bom? Ali na ata daquele CNPJ, vai ter constando que outras escolas farão parte daquela unidade executora. Isso se chama consórcio, é permitido, tá? E vai, eu estou citando isso porque é nessa, nesse campo aqui que vocês podem querer vincular essas outras escolas e não vão conseguir, tá? Então, eu vou depois informar qual é o e-mail que vocês vão mandar essa ata e solicitar a vinculação para a formação de consórcio. Ressaltando que se for um consórcio novo, ou seja, é um CNPJ em que não tem nenhuma escola vinculada, o sistema vai permitir que vocês façam essa formação. Então, ótimo, eu cheguei aqui, a escola já está vinculada, vi, pensei com a minha, com os membros da unidade executora qual é o percentual para o ano que vem e já coloquei aqui. E aí eu vou salvar, tá? Vou salvar e está cadastrado a minha unidade executora ou está atualizado o cadastro se ela já existir. Esse botão de incluir escola, como eu falei, é só para o caso do consórcio novo. Aí vocês vão conseguir incluir a escola. Por isso que eu coloquei essa funcionalidade aqui, tá? Agora, se for vincular mais de uma escola no CNPJ já existente, com uma escola já vinculada, aí aquele processo que eu falei para vocês, tá certo? Então, gente, esse é o procedimento para eu cadastrar uma escola pública, tá? Para eu cadastrar um CNPJ de uma escola pública. Aí aqui, como eu falei, para manter os dados atualizados, né? Porque precisamos ter contato com vocês. E agora eu vou explicar o passo a passo para entidade executora. Aqui eu botei prefeituras, mas são prefeituras e secretarias de Estado de Educação. Né? Nós temos escolas municipais e temos escolas estaduais. Então, as secretarias de Estado de Educação também precisam fazer o que nós chamamos de termo de adesão. Então, está aqui. Se eu sou uma prefeitura, eu vou clicar no perfil de prefeitura. Se eu sou uma Secretaria de Estado de Educação, eu vou pedir esse perfil aqui. Qual é o papel da EEX, né, que nós chamamos de entidade executora, né, que é a Prefeitura ou Secretaria de Estado de Educação? Qual é o papel deles no PDDEL? Então, primeiramente, vamos diferenciar, né, a entidade executora, né, a prefeitura, a secretaria de Estado, ela faz o termo de adesão. Ou seja, ela concorda em que as suas escolas com menos de 50 alunos que não possuem unidade executora recebam por meio dela, ou e ela concorda também que as unidades executoras, que são as gestoras dos recursos das escolas públicas sob sua responsabilidade, né, estão na sua rede de ensino, recebam o PDDE.
por isso elas fazem a adesão ao programa. Mesmo porque, no final de tudo, né, as unidades executoras vão prestar contas para a entidade executora, para a prefeitura, que vai depois consolidar e passar para o FNDE essa prestação de contas. Então, elas precisam aderir ao programa para que essa troca ocorra, tá certo? Então, eu fui, né, eu sou uma prefeitura, eu sou uma secretaria de Estado, selecionei o perfil, no caso aqui eu coloquei um exemplo de uma prefeitura, vou colocar o quê? O CNPJ da prefeitura, já vai aparecer aqui o nome, ou se eu for uma secretaria de Estado de Educação, vou colocar o CNPJ aqui e vai aparecer aqui embaixo o nome. Aqui, ó, apareceu, foi, confirmei, e entrei nesse perfil aqui. Então, estou no perfil de EEX, de Entidade Executora. Aí, aqui, ó, nós temos visualizar dados de entidade executora e temos cadastrar unidade executora própria, tá? Cadastrar unidade executora. Aqui, em visualizar, eu vou me ater a esse aqui agora, ó, visualizar dados de entidade executora. Amanda, por que que eu vim visualizar dados de entidade executora? Porque a entidade executora, a prefeitura, a Secretaria de Estado de Educação, elas fazem o cadastro no Habilita, é outro sistema, né? Eles fazem o cadastro lá e o PDD Web busca esses dados e já preenche o cadastro, tá? Então, aqui, nesse caso, nós vamos apenas aderir. Vai clicar só na opção aderir ao programa. Porque eu não preciso dos dados, eu não preciso fazer com que o gestor preencha novamente esses dados, uma vez que ele já preencheu no sistema Habilita, né, todos os dados que o PDD Web precisa. Só que nós, como eu falei para vocês, a gente sempre tem que ter estamos buscando contato com técnicos responsáveis das secretarias de Estado, das prefeituras, sobre o PDDE. Então, às vezes, a gente não conseguia com facilidade isso. Então, nós criamos, né, essa tela em que vocês precisam informar para a gente, estão vendo que todos os campos são obrigatórios, precisam informar para a gente um técnico que nós possamos falar sobre qualquer problema relacionado ao PDDE, as ações agregadas ao PDDE. Então, a gente precisa de um representante, que vocês nos informem um representante na Secretaria de Estado ou na Prefeitura que possam fazer essa troca conosco. Então, nós colocamos essa tela e ela, se não informar, se não salvar, ela não deixa você aderir ao programa. Tá? Então, tá aí. Ó, solicitamos que preencha as informações sobre o técnico responsável pelo dinheiro direto na escola, na Secretaria Estadual ou Municipal, a fim de facilitar a comunicação com a FNDE. Tá bom? Então, após preencher isso aqui, e a gente pede encarecidamente que sejam dados atualizados, tá? E salvar. Aí, assim que salva, vocês entram o quê? Em aderir ao programa, que é o que a gente precisa, e já vem tudo preenchido, tá? Vem desde quando essa entidade executora participa do programa e a funcionalidade, o botão para você, para realizar a adesão. Tá? E nós colocamos também, porque às vezes, né, uma secretaria estadual, muitas escolas, e aí a gente buscou listar quais são as escolas com menos de 50 alunos que, se não constituírem uma unidade executora, receberão por meio da EEX. Porque o que que acontece? Nós temos, no PDDE, nós temos a seguinte regra. A escola com mais de 50 alunos é obrigatório constituir unidade executora. Tá? Se não tiver, não recebe. E a escola com menos de 50 alunos é facultativa. Então, ela pode constituir a unidade executora dela. E aí, eu vou informar que é muito importante que constitua. Mas, como a gente frisa, né, a gente não deixa nenhuma escola de fora que tem educação básica, escola pública com educação básica. Então, a escola com menos de 50, que não consegue constituir sua unidade executora, ela pode receber pela EEX, na conta da prefeitura, se ela for municipal, ou da Secretaria de Estado de Educação, se ela for estadual.
Mas o que a gente busca é que, essa, como o programa é dinheiro direto na escola, né, a gente preza, né, esse programa, a essência dele é a autonomia escolar, então a gente busca que essa escola procure constituir sua unidade executora, mesmo porque, quando ela recebe por meio da EEX, ela recebe somente a categoria econômica de custeio, não recebe o capital, e nós temos o valor fixo também que compõe o cálculo. Então, essa escola ela também fica sem valor fixo, ela só vai receber o per capita, ela só vai receber pelos alunos que estão nessa escola. Então, assim, é interessante que a escola constitua o seu CNPJ, mas a minha escola tem 10 alunos só, mas por isso que a gente oferece o instrumento do consórcio, que é essa junção, lembra que eu falei? São até 5 escolas num único CNPJ, né? E aí esse CNPJ, né, vai gerir o recurso dessas escolas. Então, é uma forma de tentar trazer autonomia, né, para a gestão escolar, para que o recurso, porque essas escolas, quando recebem pela EEX também, a EEX precisa passar por um processo licitatório para poder fazer o gasto desse recurso. Então, assim, se torna burocrático, não é tempestivo. Então, o que a gente pede é que essas escolas com menos de 50 constituam sua unidade executora, ou então façam um CNPJ e vinculem ali mais de uma escola, até 5 escolas, porque facilita também, né, uma ajuda a outra, uma escola dá assistência para outra, né, para gerenciar esse recurso e terem autonomia. Aí também eu queria colocar, porque já vieram algumas perguntas, mas a minha escola já constituiu unidade executora e continua listada como escola passível de receber pela EEX. Isso aí a gente já está ajustando também, para que o sistema, a partir do momento que a escola com menos de 50 alunos for constituindo sua unidade executora e for cadastrando lá naquele perfil de escola pública, né, ela saia dessa listagem que a gente colocou aí na visualização da EEX, das escolas que receberão por meio da Prefeitura, da Secretaria Estadual de Educação. Tá? Aí, mais uma vez, como a gente pede, né, mais uma vez, mantém os dados atualizados. E aqui, eu coloquei alguns canais que nós temos para divulgar os nossos repasses. Né? Nós temos atualmente o Clique Escola, que é um aplicativo, né, aplicativo de celular para vocês monitorarem a escola. Esse Clique Escola é interessantíssimo, ele tem os mesmos dados que o Consulta Escola, tá? Esse Consulta Escola aqui, esse aqui é no site do FNDE e esse aqui é um aplicativo do MEC, tá? Mas eles têm informações de quanto a sua escola vai receber do PDDE e das ações integradas, quanto de custeio de capital, se tem saldo na conta, se tem problema de prestação de contas, se cadastrou, se não cadastrou, tá tudo lá, tá bom? E temos também a palestra do nosso colega que falou há pouco tempo, o Daê, recente, sobre o PDDE. Então, todas as dúvidas que eu vi, que vocês colocaram sobre como gastar, né, o que é custeio capital, né, eleição de membros de UEX, tudo isso, nós temos essa palestra recente, feita por os novos técnicos e gestores, disponível no YouTube, tá bom? Temos também, em área para gestores, lá no nosso site, também boletins informativos, e tudo isso vai por e-mail, por isso que eu pedi para que os dados estivessem cadastrados corretamente, porque a gente manda boletim informativo, tá? Para vocês, comunicados, mas tudo isso também fica exposto lá em área para gestores no site da FNDE, tá bom? Eu queria colocar aqui algumas perguntinhas que eu recebi, né? Por exemplo, a gente do município de Aparecida do Rio Negro, em Tocantins, a EEX é que deve cadastrar os UEX? Aí é que eu queria responder, porque eu quero voltar. Olha só. Então, lembra que eu estava no perfil da EEX, né? Então,
Então, lá no perfil da EX, nós temos a opção de cadastrar a unidade executora, sim. De cadastrar a unidade executora da escola da nossa rede de ensino. Tá? Então, se eu sou da Secretaria Estadual ou da Prefeitura e quero ajudar, auxiliar algum gestor que esteja com problema para fazer o cadastro, eu consigo vindo aqui, ó. Tá? Vai aparecer os mesmos blocos, aqueles 4 blocos que eu falei há pouco quando eu entrei com o perfil de escola. Tá? Então, vão aparecer aqueles 4 blocos, vai preencher normalmente e vai salvar. Tá? Só que, eu até pedi, define os papéis. Né? O papel da unidade executora é o seu cadastro, né? Porque o dinheiro é direto na escola. Mas, e da EEX é fazer a adesão. Entretanto, a gente coloca essa oportunidade da EEX auxiliar o EEX nesse cadastro, porque às vezes alguns gestores têm algum problema de conectividade, alguma, né, que vai atrapalhar o cadastro, nós não queremos isso. Então, a gente dá a opção da EEX auxiliar nisso. Como cadastrar uma nova EEX que nunca recebeu recursos do PTDE? Da mesma forma, ela vai pedir a senha de escola, tá? Já senha de escola, vai preencher todos aqueles blocos. Quando ela coloca a senha da escola, já vai lá no bloco 4, ela já vai estar vinculada ao CNPJ e ela vai colocar aquele percentual de custeio capital, que vai escolher e vai salvar. Normal, tá? Em relação aqui, ó, que também tem lá no perfil de escola, situação de escola, relatório, consultas, isso aqui, como eu prometi para vocês, até semana que vem, ele já vai estar disponível e vocês não vão se arrepender de esperar, porque ele vai estar super moderno. Aqui nos relatórios nós vamos colocar não só para vocês controlarem quais escolas atualizaram o cadastro ou não dentro da sua rede de ensino, como também quem recebeu e não recebeu, quem está adimplente, quem não está com prestação de contas. Então, nós vamos ter algo a mais para vocês conseguirem monitorar essas escolas, tá bom? E lá na escola também tem esse relatório, ela vai ver se ela vai aparecer se ela está com pendência, vai aparecer se ela recebeu. Então, nós temos, além do Clique Escola, do Consulta Escola, né, do Clique Escola, que é o aplicativo que eu falei para vocês lá do Mac do celular, do Consulta Escola, que está no nosso site, nós vamos ter também no PDDE Web uma forma de monitoramento. Tá? Nessa consultas aqui, vão aparecer os links, o link do Consulta Escola, o link dos comunicados, os links das resoluções, tá certo? E em situação de escola, nós vamos colocar o quê? Em situação de escola, nós vamos colocar, olha, sua escola está ativa, sua escola está paralisada, sua escola está extinta, tá? E vocês também vão ter a oportunidade de nos informar isso. Porque como a gente olha para o censo anterior ao repasse, às vezes a escola foi desativada em janeiro. E nós estamos olhando para o censo anterior ao repasse. Então, se vocês não informarem aí em situação de escola que essa escola foi paralisada ou que essa escola foi extinta, o recurso vai para a conta. Aí depois a gente tem que estornar, né? Ou então, e aí gera uma prestação de contas, tudo isso. Então, ter o cuidado de informar em situação de escola se essa escola foi paralisada, foi extinta, para que o recurso não vá, tá bom? Deixa eu só fazer mais duas, eu sei que está em cima do horário, deixa eu só fazer mais duas considerações aqui. A prefeitura perguntou, a PM vencida, mudou o presidente, como proceder com a data do mandato? É aquela história que eu contei para vocês, né? Que não, nós não podemos deixar o mandato vencido, senão a gente não consegue finalizar o cadastro. Amanda, por quê? Porque eu preciso ter alguém que responda por essa prestação de contas, concorda? Então, não posso deixar vocês atualizarem com o mandato vencido, senão quem é que eu responsabilizo, não é mesmo? Então, é aquela história, ou façam de forma online, tá? E depois a cada um de forma alternada assina a ata, ou então vamos verificar com o Banco do Brasil a possibilidade de se há, porque cada estado está com uma realidade atualmente, então se há essa possibilidade de fazer
essa prorrogação de mandato, tá? Porque o Banco do Brasil também não aceita a movimentação de conta com mandato vencido, a não ser nesses casos, tá? Em que há, dentro do município, dentro do estado, o decreto de estado de emergência, tá? De calamidade. Então, nesse caso, a gente vai verificar se nossa agência permite isso. Caso positivo, a gente coloca lá, estipula mais ou menos o prazo do decreto, desse estado de emergência, e colocamos lá no PDD Web esse mandato estendido, tá? Colocamos a data do encerramento um pouco a mais, deixamos o mesmo gestor e colocamos a data um pouco mais para frente, tá? Temos esses dois modelos. Mais umas duas perguntinhas para a gente encerrar. O município de Dourados perguntou, secretarias municipais de educação terão acesso a um relatório de monitoramento? Acabei de falar, não tem sim. Vocês não vão se arrepender de aguardar, tá bom? Rio Grande do Sul, município de 3 de maio, escolas com menos de 50 alunos precisam fazer o cadastro para receber o recurso? Não, é aquela história que eu falei para vocês. As escolas com menos de 50 que não têm unidade executora, elas recebem por meio da EEX, ou se são municipais, prefeituras, se são estaduais, Secretaria de Estado de Educação. Aí, nesse caso, a EEX fazendo a adesão, automaticamente essas escolas já receberão. Tá? Qual o papel de cada entidade em relação ao cadastro? Acabei de falar. Minas Gerais, Sabará, às vezes fico na dúvida em escolher percentual de custeio e capital. Qual seria a melhor opção? Gente, é o planejamento de cada realidade, de cada gestor, tá? Então, é o que você pretende com esse recurso no próximo ano. Amanda, até quando eu posso colocar esse percentual lá no PDD Web? Eu fiz o cadastro agora, meu pensamento é um. No final do ano, meu pensamento é outro. E agora? Porque eu estou no início do ano, de repente, a minha necessidade mais para frente vai mudando. Até 31/12 desse ano, você pode mudar o percentual, tá? Agora, para receber o recurso desse ano, o cadastro tem que ser feito o mais rápido possível. Ih, Amanda, eu estou com problema lá no GovBR, com senha, não sei o que. Até quando eu posso fazer esse cadastro? Até dia 31 de outubro. Até dia 31 de outubro, quem fizer a atualização cadastral recebe o recurso desse ano. 1º de novembro, quem não fez, não recebe mais. O que eu estou falando até dia 31/12 é o percentual. Eu posso entrar lá, porque o PDD Web vai ficar ativo. Eu posso ir lá e colocar o percentual que eu quero para o ano que vem. Mas a atualização cadastral para fins de recebimento de recurso de 2021 é até 31 de outubro. Não deixe para a última hora, porque vocês sabem como é que é o sistema. Muito acesso, pode ser que você não consiga no último dia, tá bom? E prometo a última perguntinha. Se o município fizer adesão ao PDD em março e for criada uma nova UEX em junho, ela poderá ser cadastrada? Ela receberá o recurso normal? Uma coisa é a UEX fazer adesão, outra coisa é a UEX receber, tá? Então, a UEX, vamos dizer que uma escola tem mais de 50, não fez unidade executora ainda, vamos correr, vamos agitar, vamos fazer, fez, cadastrou, antes de 31 de outubro, ela cadastrou, perfeito, vai receber, tá? E a última, São Paulo, município de Caçapava, perguntou: produtivo seria se as principais informações estivessem concentradas em um único aplicativo, seus problemas foram resolvidos. Nós temos aí o aplicativo do MEC, o Clique Escola, temos o Consulta Escola, que tem as mesmas informações, e agora eu ainda vou colocar algumas informações principais de monitoramento no PDD Web. Tá certo, gente? Queria agradecer demais a participação de vocês. O e-mail que eu falei lá do consórcio para as escolas que queiram se consorciar para inserir no PDD Web, lembrando que são até 5 escolas, pdde@fnde.gov.br.
Tá? E em caso de dúvidas também, nossa equipe está lá para atender, responder vocês. Certo? Muito obrigada e uma boa semana para todos. Muito obrigada, senhora Amanda. Neste momento, convidamos o senhor Carlos Fortini, assessor técnico de educação corporativa do FNDE, para a realização do lançamento dos podcasts e do game do PDDE. Boa tarde, pessoal. Obrigado, Bruna. Parabenizar a equipe do PDDE por mais uma ação aí inovadora e de bastante transparência e informação, né? A todos os mais de 30 mil inscritos que temos aqui no evento. Parabenizar, então, na forma da Michele, Garigan, presidente, Marcelo Ponte, Amanda. Agradecer também a equipe Educação Corporativa, que está aí viabilizando o evento virtual. Enfim, parabenizar a todos, a toda a equipe do FNDE. E agradecer e parabenizar também você, espectador aí, que está assistindo a este evento, né? Como falou o Marcelo, atrás de informações, atrás de conhecimento, atrás da melhor forma de executarmos, então, os recursos do PDDE. E, baseado, então, nessa fala introdutória, vem falar um pouco sobre educação corporativa do FNDE, nós da Assessoria de Educação Corporativa. Vou ser bem breve nessa introdução, para depois a gente passar para o nosso game do PDDE. Um instantinho, ok. Então, trazer um pouco a missão do órgão, que é prestar assistência técnica e financeira e executar ações que contribuam para a educação de qualidade a todos. Pessoal, é obrigação e a missão do órgão a gente está fazendo o que estamos fazendo agora, que é assistência técnica para vocês, municípios, desde diretores de UX, secretários, técnicos, comunidade escolar, que por forma do conhecimento poderá fazer o controle social das nossas ações, das ações do município, poderá contribuir com a gestão, né? Onde nós temos a visão de ser referência na implementação de políticas públicas, né? E valores aí pautados em educação, ética, transparência, excelência de gestão, inovação, empreendedorismo, entre outros. A educação cooperativa, então, ela vem com esse objetivo, né? Quer desenvolver, então, essas competências e habilidades que vocês, municípios, vocês técnicos, a gente também define que nós precisamos para desempenhar o nosso trabalho da melhor maneira, que a gente possa então alcançar os objetivos organizacionais. Neste caso do FNDE, a melhor execução dos programas educacionais. Tá? Como é que funciona a educação corporativa, o setor que a gente trabalha, o setor que a gente pensa um pouco, como transformar esse conteúdo técnico, como transformar todo esse conteúdo que a gente possa chegar até vocês de uma maneira mais tranquila, maneira mais inteligível, uma maneira mais divertida até de se aprender. Tá? Nós trabalhamos aí com cursos, que a gente vai passar rapidamente aqui também, nós trabalhamos aí com vídeos, nós trabalhamos com podcasts, que a gente inclusive está lançando por alguns podcasts do PDDE, que são os primeiros, uma ação piloto que nós estamos trazendo para o FNDE, então o PDDE é o primeiro programa, exatamente pela importância e pelo tamanho que este programa alcança no país. Nós temos esses eventos virtuais, enfim, nós temos uma série de tecnologias, de maneiras, de objetos de aprendizagem que a gente visa desenvolver para que a gente possa realmente chegar até vocês, municípios. Tá, como é que a gente trabalha? Então, a gente faz um diagnóstico, a gente vê qual que é a necessidade, então, desse ensino, dessa informação para passar para os municípios, desenhamos um projeto, e vou mostrar um pouco como é que foi feito o game do PDDE. Trabalhamos com a equipe pedagógica, desenvolvendo um pouco o que seria a melhor maneira, como chegar até vocês. Avaliamos se estamos chegando até vocês, se estamos realmente transformando o conteúdo técnico em um conteúdo mais maleável, um conteúdo mais tranquilo de ser aprendido, né? Para que depois a gente possa ou alterar alguma coisa, melhorar, enfim. Rapidamente vamos falar sobre então os cursos, né? Que é um programa chamado Formação pela Escola, que é composto de vários cursos, tá? São todos na modalidade EAD, alguns de vocês já ouviram falar,
outros não ouviram falar ainda, né, que nós temos vários gestores novos agora nesse ano de 2021, né, desde técnicos até próprios diretores de escola. Então, são todos cursos voltados aos programas do FNDE, dentre os quais também temos o PDDE, temos o transporte, temos o Programa Nacional de Alimentação Escolar, temos o Censo Escolar, enfim, nós temos uma gama de pelo menos uns 10 cursos com tutoria e cerca de 16 cursos na modalidade sem tutoria, onde a pessoa pode se inscrever a qualquer momento, tá? Nosso objetivo é formá-los, tá? É ter vocês como parceiros. O FNDE não consegue chegar em todos os municípios. Então, nós temos vocês técnicos, vocês diretores, vocês alunos, vocês pais de alunos, como nossos braços aí nos municípios. São vocês que nos ajudam a chegar em cada município, que a gente possa realmente realizar essa política pública educacional. Tá? Então, a duração dos cursos, normalmente de com tutoria, eles são 60 horas, eles demoram de 30 a 45 dias, e os cursos sem tutoria, que podem ser feitos a qualquer momento, qualquer pessoa pode se inscrever, e tem 30 dias para fazer o curso, são cursos normalmente de 30 horas. Tá? Bacana, que gera um certificado, certificado que na maioria das vezes pode ser utilizado para progressão do município, tá? Claro que tem que ver como é que a legislação municipal e estadual de cada um, mas na grande maioria dos municípios a gente consegue utilizar esse nosso certificado como progressão também na carreira. E os cursos que eu falei, pouco mais, citei alguns cursos há pouco mais, PDD, o PNAE, né, o controle social, transporte, o livro, o Fundeb está passando por atualização, né, foi regulamentado agora há pouco tempo, então a gente está atualizando o curso do Fundeb, é uma temática também de grande valia, de grande importância para a educação do país. Tá? E agora aqui a gente vai falar um pouco sobre o portal de educação corporativa. Deixa eu só... Vamos lá. Ok, deixa eu ver se está tudo ok aqui. Bom, eu imagino que vocês estão visualizando aqui agora o portal de educação corporativa. Deixa eu ver se é isso mesmo, só um pouquinho. Opa, não é isso não. Share your screen, só um instantinho, pessoal. Pronto, eu acho que agora está funcionando. Deixa eu dar uma checada aqui. Bom, pessoal, esse é o portal de educação cooperativa, tá? É onde vocês vão encontrar diversos objetos, diversos conteúdos voltados à formação e à capacitação dos programas da FNDE. Tá? Exatamente aqui, no FNDE Multimídia, são os conteúdos voltados à multimídia, que nós temos alguns vídeos, tá? E como a gente está lançando agora, o podcast. Tá? Nós temos os primeiros podcasts, como eu falei, voltados aos cursos, às temáticas dos cursos. Tá? Nós temos o primeiro episódio e o segundo episódio. O primeiro falando um pouco sobre qual o objetivo da educação corporativa, sobre como funciona a educação corporativa da FNDE. O segundo trazendo o que é o podcast. E o terceiro, quarto e quinto episódio voltado especificamente para o PDDE. Então, são podcasts que você pode ouvir em qualquer lugar, você vai poder ouvir de maneira tranquila, e onde a gente traz assuntos como apresentação do programa PDDE, operacionalizando o PDDE, enfim, na parte 1 e parte 2. São os nossos técnicos aqui do FNDE que fizeram este podcast. Então, ele é feito totalmente na FNDE, trazendo esse conteúdo técnico bem elaborado para que vocês possam ter um conhecimento maior sobre o programa. Tá? Ao mesmo tempo, vamos falar aqui agora um pouco mais para frente sobre o game do PDDE, mas vamos voltar aqui para a apresentação. Pronto. Então, voltando aqui, pessoal, para a apresentação. Como eu falei agora, são os podcasts PDDE, então... Este é o caminho que vocês vão conseguir visualizar os podcasts, tá? É no portal de educação corporativa, vocês podem colocar o endereço aí, fnde.gov.br, Educacal Corporativa, tá? E junto a isso, a gente trouxe como um objeto de aprendizagem, na verdade, como uma técnica de ensino-aprendizagem, um game, tá? Também é o primeiro game que o FNDE desenvolve, tá?
O game ele é uma estratégia, é um modelo de gamificação, que é uma estratégia maior, onde ele proporciona para vocês uma série de coisas boas, uma série como é que eu vou dizer? De benefícios que vocês vão poder aprender sobre o programa de maneira divertida. Né? A gamificação era, por exemplo, lá atrás, maior interação social e maior participação das pessoas. Para este game, a partir desse game, a gente pode fazer um ranqueamento, ou seja, cada escola, junto com seus alunos, junto com os professores, o próprio diretor, vocês podem concorrer juntos jogando esse game. Então, a nossa ideia é que a gente possa futuramente fazer um campeonato, fazer uma promoção, algo que a gente possa aí beneficiar a escola que vença. Não estamos fazendo isso de imediato, como o game está sendo lançado hoje. A gente, na verdade, vai querer escutar vocês depois de um tempo, fazer uma análise desse game, o que vocês estão achando. Mas é bem bacana que vocês já consigam, vocês já possam trazer todos aqueles da escola para que possam jogar também o jogo com vocês. Tá? Ou seja, vocês vão desenvolver criatividade, autonomia, colaboração, tem a promoção do diálogo. São pessoas mais engajadas, curiosas, motivadas. Você, quando você joga um game, que você vai passando de fase, você fica curiosa para avançar mais no game. E a partir do momento que você está jogando esse game, você começa a aprender. Por quê? Você pode errar, ver o que você errou, e certamente quando você estiver fazendo isso na prática, na realidade ali, você vai perceber que isso vai te trazer, você vai pensar lá, poxa, eu joguei aquele game, e uma situação como essa eu acabei errando. Então eu sei que a melhor maneira de ser feita é desse jeito. Então, é um game simulador. Tá? Ele vai te trazer maior absorção e retenção do conteúdo, estímulo ao protagonismo na resolução dos problemas, aprendizado, melhor de resultado e desempenho, desenvolvimento de competências socioemocionais, enfim, uma série de benefícios que essa estratégia, tá, vai poder trazer a vocês que vão estar curtindo aí, aprendendo por meio desse game. A justificativa de por que a gente escolheu o PDDE como primeiro tema, primeiro programa para fazer o game. Nós fizemos uma pesquisa dentre os maiores problemas, gargalos que nós tínhamos pela ouvidoria, e nós descobrimos que em 2018, que nós idealizamos esse game em 2019, mas até desenvolver, até escutar os municípios, né, até realmente fazer o game como um todo, a gente demora um tempinho, né, não é coisa rápida de ser feito. Então, no período de janeiro a outubro de 2018, nós tivemos 19 mil, quase 20 mil atendimentos, dos quais todos para o PDDE, ou seja, 20 mil atendimentos de dúvidas PDDE, dos quais 26% estavam relacionados às dúvidas sobre pagamento e 15% sobre prestação de contas. Tá? Enfim, aí nós pensamos como a gente consegue passar para os municípios de uma maneira tranquila, onde inclusive alunos, né, de todas as idades possam realmente aprender também, porque a partir do momento que o aluno aprende, ele pode também cobrar ali do diretor, oh, vamos fazer desse jeito, vamos tentar, enfim, né, incentivar para que as coisas ocorram da melhor maneira. E a gente pensou, poxa, por que não game? Né, nós andamos realmente pesquisando aí em literatura, são várias empresas hoje que utilizam a gamificação e games como aprendizado. A Universidade do Banco do Brasil, por exemplo, recebeu um prêmio por isso. Nós temos a empresa Dominus, nós temos a Microsoft, nós temos a Nike, nós temos a Chevrolet. Então, enfim, nós temos várias empresas, inclusive multinacionais, que utilizam gamificação e game. Temos o Sebrae. Então, enfim, são N empresas que eu poderia citar aqui. Tá, mas são empresas multinacionais. Por que a gente não pode trazer ideias que realmente dão certo em empresas multinacionais para instituição pública? A gente pode trazer com as adaptações que forem necessárias. Então, foi por isso que nós pensamos, vamos trazer então, vamos desenvolver um game que a pessoa pode entrar num cenário, praticamente numa escola virtual, onde ela vai estar aprendendo como executar o recurso. Tá? Então, é um game onde a pessoa pode entrar, vai ranquear, ela pode escolher ranquear junto com a escola ou não ranquear, ela pode simplesmente jogar só para poder aprender sozinha, ou dependendo da campanha que for feita na escola, pode ser feito todo um ranqueamento entre as escolas. Tá, então aqui é o Game PDDE, ele está lá também no portal de educação corporativa, onde vocês vão lá em multimídia. Aqui é a parte inicial do game, tá, o cadastro inicial. Você pode, como eu falei para vocês, tá vendo? Ó, vocês possuem vínculo com uma escola? Então, claro que você só pode ranquear se você tiver algum vínculo com a escola, desde aluno até diretor da escola da UEX.
Tá? Logo que você entrar, você vai ter um tutorial. É importantíssimo que você ande por esse tutorial para que você possa realmente manejar, que você possa operar no game, que você possa jogar o game tranquilamente. Porque senão você acaba não aprendendo como jogar e acaba, né, perdendo um pouco, frustrando a sua expectativa e perdendo um pouco de interesse por ele. Então é importantíssimo que esse tutorial seja seguido. Aqui nós temos uma historinha no game, mostrando como é que é feito, como é que o diretor da UX tem que ser feito, né, na criação dessa assembleia, enfim, o passo a passo. Tá? São três fases que a gente tem esse game, praticamente, constitui esse game. Exatamente na parte onde é a como você, dar o dado executora, como você montar o dado executora, como você fazer o planejamento e como você fazer a prestação de contas. A fase 1 da atualização cadastral, tá? Você vai ter ali algumas estrelinhas que você vai ter algumas dicas. Você tem ali os ambientes, como eu falei para vocês, onde nós temos alguns personagens que vão dar dica para vocês. Por exemplo, você vai estar andando ali e o personagem vai falar qual o problema que a escola tem. Diretor, nós temos um problema que não temos nenhum computador na escola. Durante tudo vão ver outros questionamentos, perguntando se você quer adquirir, por exemplo, uma mesa, quer adquirir, enfim. Baseado na necessidade da escola, você vai poder escolher o que você vai adquirir. Quando você ainda estiver adquirindo, ainda vão ter as exigências na aquisição. Né? Você vai ter que realmente perceber o que você deverá respeitar e observar na hora de adquirir os bens. E, claro, depois fazer a prestação de contas. Então, você pode ver aqui no mapa da escola, você tem vários ambientes, sala de aula, você tem aqui a cantina, enfim, você tem vários lugares. Então, você vai passar por todos esses lugares aqui para que você possa resolver os problemas na escola como um todo. Aqui, por exemplo, é a cantina. Você pode ver que nesses pontos de exclamação você tem os problemas. E cada fase também tem essas estrelinhas. As estrelinhas que você vai pegar as dicas sobre como funciona o programa. Cada dica, há necessidade de várias estrelas, então é importante que vocês peguem todas as estrelas para que vocês possam realmente ter as dicas certas sobre o programa. Trazendo um pouco aqui, ó, ambiente. Tá vendo aqui, traz o problema para que vocês possam, então, pensar em como resolver. Dicas do consultor, que é a estrelinha que eu falei para vocês. Resultado da Assembleia Geral, quando você... na fase de planejamento, né, vocês precisam realmente indicar o que vocês vão comprar e levar isso depois para aprovação da Assembleia. E aí sim, depois da aquisição, vocês vão fazer a prestação de contas. Eu vou tentar navegar um pouco aqui no jogo para vocês, para que vocês possam perceber, ter só um pouquinho noção do que é o jogo, né, porque eu não quero estragar a surpresa também. Vamos lá, só um instantinho. Então pronto, vamos lá pessoal, aqui é o jogo, tá? Ele começa aqui, novo jogo, você vai se cadastrar, aqui no caso, vou usar um cadastro recente, porque eu já estive jogando, e vamos jogar. Como eu falei para vocês, é importantíssimo que vocês passem por o jogo, tá? São 7 dias no total, ele vai mostrar como você se locomover, por exemplo. Aqui você clica aqui, e o bonequinho anda, explora os ambientes de escola, enfim, tá? Isso vocês podem ver depois. Vou pular o tutorial, botar a musiquinha, tá? Então aqui é o primeiro ambiente, tá? É o ambiente número 1, quando a pessoa acaba de chegar na escola. Deixa eu ver aqui. Gente, só um pouquinho que eu acho que deu um probleminha aqui no compartilhamento.
Só um pouco, pessoal. Bom, pessoal, não estou conseguindo compartilhar aqui. Espera só um pouquinho que a equipe técnica está tentando compartilhar aqui. Só para a gente andar um pouquinho no game, vocês terem uma noção. Pronto, agora sim, vamos lá. Acho que vocês estão conseguindo ver o jogo agora, né? Pronto, pessoal, desculpa aí o problema técnico. Tá, então este é o game, como eu falei, nós temos uma pessoa aqui, aí o personagem vai lá, tá vendo? Há uma conversa. Eu não vou passar aqui para vocês não perder essa curiosidade de vocês. Tá, cada estrelinha dessa aqui, você vai coletar as estrelas, porque lá na frente é uma pista aqui, não esqueçam de ler a carta antes, tá? O que é o PDDR, a gente traz mais ou menos, enfim, durante todo o jogo, a gente traz informações sobre o programa, traz conteúdos didáticos, traz conteúdos de operacionalização, enfim. É muito importante que não só vocês joguem, mas também que vocês vão passando em cada pista dessa aí, para que vocês possam conhecer um pouco mais sobre o programa. Outra carta que a gente tem, tá vendo? A tradução com a nossa da UX, onde há aqui uma orientação, como é que tem que ser feita a atualização. E por fim, o objetivo final desta parte aqui, que é a atualização cadastral da UX, para você poder começar o jogo, que é o planejamento. Tá? Então, essa primeira fase é você atualizar o seu cadastro. É a primeira parte que você precisa fazer para você realmente tornar a sua unidade executora efetiva. Vamos lá, a gente vai apertando aqui, atualiza. E envia a atualização cadastral. Tá vendo? Vamos para a fase 2. Então, ou seja, a partir do momento que você faz a atualização cadastral da UX, você começa com uma verba de R$20.000 que você vai ter que aplicar durante o jogo, nos seus diversos cenários. Vamos lá. Planejamento, ok. Então, agora a gente está aqui em outro cenário, tá? Acho que está aqui. Não é aqui. Aqui é o que vocês vão planejando. Então, vamos lá. Aqui é a pista. Tá vendo? Ó? Situação de alerta. Scanner. Mas você vai querer adquirir o scanner? Depende do problema que você tem. Então, você tem que conversar com a sua secretária primeiro. Olá, gestor. Ela vem trazendo a parte. Tá vendo? Tarefas de escola, UF. Então, ou seja, a maior utilidade deles é um notebook, não um scanner. Então, mediante problema, tá? Você vai avaliar que se você deseja comprar um notebook ou não. Coleta o alerta. E vamos em frente. Tá, pessoal? Eu não vou jogar mais, porque senão eu vou tirar a curiosidade de vocês, tá? E aqui são as diversas fases. Enfim, vamos voltar aqui para a apresentação. Pessoal, então fui bem objetivo, tá? A nossa ideia do FNDE, mais especificamente da Assessoria de Educação Corporativa, como eu falei anteriormente, é poder trazer, proporcionar a vocês, que vocês realmente consigam aprender sobre os programas, tá? Para que vocês consigam realmente aplicar o recurso da melhor maneira para o município de vocês, tá? Então, o game é uma estratégia, a gamificação é uma estratégia muito utilizada em diversas empresas. Ela já vem em diversas pesquisas e artigos, trazem um benefício dessa técnica, tá? Que nós estamos utilizando a partir do game. Tá? A gamificação é a técnica, o game seria uma estratégia, seria uma tecnologia que nós estamos utilizando. Eu espero muito que vocês gostem desse game, que vocês realmente utilizem como ferramenta de interação, principalmente com a escola de vocês, mas sobretudo de aprendizado. Tá? Então, nós nos colocamos à disposição. Esse jogo está disponível hoje para acesso via web e também via app da Android. Nós estamos trabalhando para também ficar disponível no app da Apple Store. Tá? Então, hoje nós temos disponível por meio dos celulares que são Android e por meio do acesso web. Tá? Espero que tenham gostado.
Vocês aí que estão assistindo serão os primeiros a acessar, fora realmente o teste que nós já fizemos, mas vocês são os primeiros que eu quero que vocês... A gente precisa que vocês acessem muito, que vocês deem o feedback de vocês, principalmente quanto realmente o aprendizado e, enfim, o que realmente o game se propõe. Tá? Deixar os contatos aqui. Novamente falando, o endereço do nosso portal de educação corporativa é fnde.gov.br do Cacau Corporativa. Caso tenha alguma dúvida sobre os cursos de EAD, sobre os podcasts, ou sobre mesmo o próprio game, vocês podem mandar um e-mail para informar@fnde.gov.br. E alguma coisa de evento virtual, sobre a apresentação que vai ficar disponível depois, o vídeo também vai estar lá no canal do YouTube, eventos@fnde.gov.br. Tá? Enfim, é isso. Parabéns novamente. Espero que todos estejam saindo deste evento, deste webinar, com um aprendizado a mais que vocês possam levar para os municípios de vocês e replicar para aqueles que não puderam estar conosco aqui hoje. Um abraço, excelente semana e resto de semana a todos. Tudo de bom. Muito obrigada, senhor Carlos. Por fim, nós agradecemos profissionais e convidados que participaram deste evento e desejo a todos uma ótima tarde.